Alô? Eita, eu sumi. Onde é que estou? Meu Deus. Olá. Pera aí, deixa eu baixar um pouco o volume da música, agora que eu vi que a música tá bem alta. Aqui. Aê, foi. Agora, por que eu não estou aparecendo? Ah, eu voltei. Ah, e aí, gente? Boa noite. Boa noite. Eu sou o Hatake. Meu Deus, que isso? DVL! Muito obrigado pelo sub de 2 meses. Caraca, já são 2 meses, ok. Mal cheguei, nem consegui me apresentar e eu já tô assim. Então, boa noite, pessoal. Boa noite, DFL. Boa noite, 5. Ainda tá faltando as badges. É verdade, está faltando as badges. Vou trabalhar nisso já pra semana. Vou pensar em alguma coisa. Preciso definir algo já. Eu vou me dar um ultimato. É isso que eu vou fazer. Aí de repente funciona. Vamos lá. Desculpe. Até me emocionei aqui. Caraca, fui recebido já com esse sub na cara. Então, eu sou o Hatake. Cá estou eu com mais uma live. Mais uma noite de stream. Hoje, conforme combinado. É noite de Flynn, Son of Crimson. É um jogo que eu particularmente estava muito empolgado para jogar, né? Tanto eu tava tão ansioso para jogar esse jogo que eu acabei jogando na quarta passada. Eu comecei a jogar porque eu realmente estava querendo muito jogar esse jogo. Então, como eu queria muito jogar esse jogo, eu acabei começando. Nossa, tá aqui, mas aí o que que eu faço? Eu perdi a live de semana passada. O que que eu. Nossa, e agora? Você vai continuar o jogo e aí eu perdi a história, eu perdi o desenvolvimento. Meu Deus, o que vai ser da minha vida? Nada tema, não há problemas, não. O VOD da live de Flynn, Son of Crimson, do começo da aventura, já foi postado no canal do YouTube. Né? Você pode conferir o canal do YouTube diretamente pelos links aqui embaixo. O que vai ser da minha vida, Hatake? É verdade. Vai ser somente alegrias e somente felicidades, porque o vídeo está postado. Inclusive já colei aqui para vocês aí no chat que quiser ver depois, né? Para não bater o tempo de live com o tempo do VOD. Mas então, se você perdeu o começo da jornada, está lá postado no YouTube. Inclusive, toda a jornada, conforme, né, eu for avançando o jogo, vai ser postado lá também. Então, nenhum dos VODs vai ser perdido. Então, nenhum, então se você perder alguma parte, você vai ter a chance de ver depois. Boa noite! Bom dia, Matheus! Tudo bom? Como é que você tá? Como é que você tá nessa noite? Meio quente, meio fria, meio mais ou menos. Nossa, que específico tocar música de Zelda. Mas ok, eu aceito. Falando nisso, como é que tá meu retorno de áudio? Tá bom? Tá bom volume? Tá funcionando? Eu espero que sim. Eu não sei se. Eu nunca sei se meu volume tá bom. Eu tenho que fazer mais testes de áudio. Inclusive, eu vou dizer pra vocês que essa semana foi uma. Joguei Space Channel, que agora roda no Linux. Nossa, Space Channel 5 tá rodando em Linux. Que curioso. E amanhã provavelmente vou jogar Katamari Hero. Nossa, Katamari Hero é um jogo excelente. Excelente. É uma aventura que assim. É inesquecível, eu diria, né? Ela é uma coisa assim que você guarda pra sempre, porque Katamari é muito bom. Eu gosto muito, eu joguei. Vou dizer que joguei recentemente, pra falar bem a verdade. Não faz muito tempo que eu joguei, mas foi uma experiência ótima, foi incrível. Até tem outro jogo que foi inspirado em Katamari Damacy, né? Katamari Hero. Que gosto muito, que se chama Donut County. Donut County é um outro jogo excelente. Eu recomendo para todo mundo porque é uma outra aventura inesquecível. Você não espera nada e de repente, quando você vê, é maravilhoso. Fica a recomendação. Sim! Novidades. Tem novidades, novidades, novidades. Se vocês abrirem a lojinha de pontos agora, vocês vão ver que tem coisinhas novas.
É, tem alguns alertas novos. Nós temos sonzinhos. Olha só, que demais. Os sonzinhos, na verdade, eles estão disponíveis não só pelos pontos do canal, mas se você quiser contribuir de alguma maneira. Sabia. Mas se você quiser contribuir de alguma maneira, né, usando os bits, aqui embaixo tem o plugin do Sound Alerts, onde você pode utilizar seus bits para também tocar algum sonzinho, né? Então a variedade lá embaixo está um pouco maior, né? Eu acabei escolhendo uns sons mais divertidos lá para baixo, mas também deixei alguns sons engraçados aqui para tocar. De graça, né? Digamos assim, pelos pontos do canal, né? Só por assistir. Então. Ah! Ei! Então. Divirtam-se, eu diria. É o que eu posso dizer. Divirtam-se. Ok. Eu vou iniciar a live. Iniciar a live, porque a live já está iniciada. Eu vou iniciar o jogo. Vou só trocar a tela aqui, abrir o games. Inclusive, eu tenho uma pergunta para fazer para vocês, mas eu vou fazer no meio do jogo, eu acho. Se eu não esquecer, é claro. Mas eu espero que não. Deixa eu trocar de tela. Enquanto eu troco de tela, deixa eu também tirar. Ei! Socorro! Deixa eu colocar aqui, vai trocar a telinha daqui a pouco, assim que ele quiser funcionar. Captura de jogo. Aí, nossa, pegou, mas pegou todo torto. Como pode? Deixa eu fazer o seguinte, então, vem pra cá, deixa eu ver aqui, pegar aqui. Uma coisa aqui rapidão. Aí, foi. Tempo. Aí, foi. Tem sons que só dá pra comprar com dinheiro de verdade, que vale mais do que pontos do canal. É verdade! Exatamente! Vale mais do que pontos. Com dinheiro de verdade. Apesar que, assim, quando eu fui fazer a. Digamos assim, a pesagem de sons, né? Os pontos, eu decidi. Decidi colocar um valor mais abaixo do que o normal, do que o esperado, pelo menos assim, do que eu tenho acompanhado de muitos outros lugares, porque tem lugares que estão cobrando, sei lá, 2.000 bits, e aí eu fico tipo, gente, pelo amor de Deus, isso é muito. Então, eu coloquei num valor mais abaixo para poder ficar mais justo, vamos lá, né? Justo. Então dá pra se divertir por ali embaixo também, caso a pessoa tenha bits, né? Não é obrigatório também. Mas, caso queira, tem ali os sonzinhos também legais. Eu fiz uma seleção bem boa, assim. Qualquer coisa, se vocês tiverem sugestões, a gente pode adicionar também. Adicionar sonzinhos é bem prático, é bem rápido, então. Eu até, na verdade, os que eu coloquei eu peguei por sugestões já de vocês. Então, se tiverem mais, é só me avisar, a gente procura e seta. Deixa eu fazer o seguinte. Vamos iniciar o jogo. Eu não avancei muito nesse jogo, né? Foi uma live bem rápida outra vez. Inclusive, eu tava procurando algumas coisas e não encontrei, né? Os segredos. Mas eu encontrei uma porta nova. E foi aqui onde a gente parou. Vamos ver o que tem nessa porta nova aqui? É um challenge. Clear enemy waves, ok, eu tenho que. Então vamos lá, é guerra contra hordas. O que eu vou ganhar com isso? Eu não faço a menor ideia, eu já tô apanhando, eu não lembro mais como é que funciona. Ah, eu tenho um roll. Ui! Aí. Gente, como que tá pra vocês o volume do jogo? Tá tudo bem? Tá funcionando? Meu Deus, tem uma aranha-rainha. Sai. Ui!
fácil. Eu preciso procurar. Aí. Au! Tá. Au! Ai! Meu Deus, que insuportável! Sai! Aqui, eu tava só aquecendo. Meu Deus! Tá tudo bem. Opa! Foi! Ah, meu Deus, tem mais! Au! Para de... Chega! Nem ferrando. Olha quantos inimigos, meu Deus! Meu Deus, quando isso acaba? Foi. Meu Deus, nem foi. Ah, esse vídeo é horrível. Não, se cura! Ai! Morri! É! Nossa, eu perco 5% ainda, que horror! Ah, eu vou ter que começar de novo. Nossa, nem ferrando, vamos voltar pro mapa. Eu vou me embora, depois quando eu estiver melhor eu vou. Nem ferrando. Não. Vamos avançar na história. Aqui tá faltando coisa. Ah, é porque tá faltando os... pegar as coisinhas. Tem lugares com múltiplas saídas, inclusive, aqui. Eu não sei, de repente, se essas múltiplas saídas... Elas vão liberando conforme também eu vou pegando... Caminhos novos. Ah, é, eu tenho uma quest pra completar aqui. Que é pra encontrar o Hikaton. Deixa eu fazer o seguinte, então vamos avançar na história. E aí qualquer coisa depois a gente volta. E aí avança, etc, etc. Porque pelo visto... Eu tenho... Várias opções, vários caminhos. Olha só. Tem coisa aqui já. Caminho pra cima. Ó, tem um moço com uns cachorrinhos aqui. Hello there. Olha, ele é o Aldo. Ele tem dois cachorros, o Bubba e o Buddy. Eu não lembro qual o problema que tá passando em Rosântica. Rosântica é uma das cidades que eu passei, inclusive. Parece que é um dos Central Hubs. Uma cidade hub, assim, mas... Ah, deve ser porque tem monstros. É verdade, tem monstros na região. Para o leste, fica o Santuário Escarlate. Aham. Ah, Bestral Peak, é pra onde eu tenho que ir. Ok. Então, pra cá, eu vou para o Santuário Escarlate, mas eu não tenho que ir pra ele, não quero ir no Santuário agora. Eu tenho que subir. Tem algum caminho pra esquerda? Não. Sim, ele é muito lindo! E ele é muito caprichado, olha, ele tem tudo. É tudo muito bonito. Ok. Ah, ok. Achei que tivesse alguma coisa aqui em cima. Eu ainda não sei pra que servem essas pedras vermelhas. Pelo menos eu não lembro. Mas eu acho que é dinheiro. Eu não lembro na cidade se tinha alguma coisa pra comprar pra mim. Mas... Oh. Ok. Au! Ahá! Skills! Beleza. Monstros. Au! Eu acho estranho que os monstros deles têm super armor, normalmente não. Mas eu acho que a super armor deles é só quando eles estão pensando.
É que na verdade tem stagger, né? Que eu, a barra laranja, quando eu encho ela, o inimigo fica paralisado. Então acho que é por isso que eu tenho Super Armor. Então por isso que eles conseguem continuar a animação mesmo que a barra nele. Acho que foi um jeito que eles acharam pra poder balancear o jogo. Ah, é verdade, eu esqueci. Mas eu já tô pó da Fabiola. Ou pó da Raviola, no caso. Olha, os inimigos que encontrei antes, porém é mais fácil, porque não estão todo mundo num espaço pequeno. Caraca, esse lobo! Ô louco, esse dendão! Que isso? Sai! Sai, Totó! Aí, foi! Que isso? Buju é pra Jacu. Vudu é pra Jacu? Nossa, o nome dele é Louro. E aí, Louro? Louro que é biscoito. Twisted Wildwood. Uma dica pra você não se perder. Escuta bem. Resiste à tentação. And turn away. The best prize for you is worth the trial. The lesser worth passage is more worthwhile. O que é o whilst? To avoid losing your way, resist temptation and turn away. Ah, então se eu ver algo muito valioso, provavelmente é pra eu seguir pelo... Não é pra eu... correr atrás do valor. Ah, entendi, ó. Entendi. Por exemplo, resista à tentação. Nossa, como eu queria poder me curar. Nossa, como eu queria pegar dinheiro. Opa, peguei. Bom, enfim, vamos pro caminho menos valioso. Então, olha, os três lugares são valiosos. Tem dinheiro, tem cura. Então, turn away. Ó, mais lugares com cura, mais dinheiro. Turn away. Mas e agora? Provavelmente, bem, eu acho que deve ser o que vale menos, né? Porque 1, 2, 4 e essa pedra aqui dá, sei lá, 300 milhões. Então eu acho que dá pra seguir por aqui. Eu acho, talvez, opa, pausei o jogo sem querer, desculpe. Pronto, foi só pra... fazer aqui. Pronto, vamos lá. Vamos seguir por aqui. Tá. Vamos seguir pelos caminhos sem dinheiro. Deixa eu só dar alt tab aqui de novo. Esse jogo é lindinho demais. Caraca, olha lá. Tinha um negócio ali bonitão. Eu quero. Como que eu pego? Não tem muito o que fazer. Ih, eu acho que me perdi. Ou achei. Ah, eu consegui. Ah, você é o criador? Ah, ok. Teste de garra. Gente, só um segundinho que eu vou botar meu celular pra carregar, que eu esqueci de fazer isso. Só um minutinho. Deixa eu botar meu celular pra carregar aqui. Pronto, está carregando. Então você criou o teste de carro. Saber se as pessoas se o valor delas é suficiente para subir a montanha. Keep the Wildwood Twisted. Eu adoro como as palavras delas tremem. Eu ia pegar aquela pedra dourada, né? Mas aí como é que eu faço? Será que eu tenho que... Ah, eu não consigo voltar, vou ter que fazer o teste de novo. Ah, não tem problema. O último aí embaixo. É mesmo? Oi, Nath!
E aí, Oi. Tati, tudo bem? Deixa eu ligar esse no Discord, então. Já que você tá aqui. Não precisa, eu tô. Ok. Já está aqui. Pelo menos eu sei, porque eu sei que funciona. Boa noite, Nath. Boa noite, como é que você tá? Tudo bem, tudo bem. Tudo bem. Ah, na verdade, Rosântica é a região toda. A cidade é Sanctia. Ah, ok. Ó, Rosântica, tá o nome em cima. Aqui, por exemplo, é Cardinal Island. Ah, ok. Entendi. Não tem problema. Triste que eu não consegui pegar o negócio, mas tudo bem. Você tenta de novo. Tento de novo depois. Eu até, na verdade, estou pensando sobre essa questão de tentar de novo depois. Eu me pergunto, o que seria melhor? Eu tentar completar tudo em live, ou eu deixar pra completar fora e aí deixar, em vez de avançar, só pra completar as coisas? E se você fizesse o seguinte, você termina o jogo normal, sem precisar ficar indo e voltando, só termina o jogo, e aí depois você faz lives especiais tentando pegar o que você esqueceu? Ah, é uma boa. Gostei. Tipo uma live só de challenge, sabe? Aham. Pode ser. Eu gostei. Boa noite, Dudu Caplay. Tudo bem com você? Lembro sim. E aí, obrigado pelo follow, inclusive. Lembro sim. Nossa. É o cara do mod de Friday Night Funk. Nossa, eu não consigo... Será que eu vou ter o wall jump depois? Acho que sim, pelo jeito. É, né? Tipo... Algo que tudo indica... Nossa, mas esse lugar também foi um lugar de guerra, né? Gostei. Ah, tem uma NPC aqui, a Seneca. Quase Soneca. Se eu tivesse dormindo, talvez. Honk. Something ripped through this area. A whole load of goblins just fed up in the caverns too. I've never seen that before. Something must have started them. If you must go ahead, then you're a bigger fool. Ah, eu sou mesmo. Bem, então. But does not... Just let down your guard. Fished mines. Ok. Aparentemente tá tudo em caos. E eu imagino que seja tudo culpa do fato de eu ter perdido da minha cachorrinha, ter perdido os poderes dela. No, eu esqueci disso! Lembra? A cachorrinha perdeu no! Os poderes dela. Estou, na verdade, nessa quest pra poder recuperar os poderes da minha cachorrinha. Oh, goodness. Ah, é a Loreta. Se fosse a Kiara, qual seria o poder da Kiara? Encher meu saco. Tadinha. Claro que não. Claro que sim, é o que ela mais faz. É. Ela teria o poder de voar. Isso. Ela seria... Nossa, eu tenho... Só voar assim, cachorros voarem, eu tenho uma anedota para contar. Quando eu era criança, assim, eu gostava muito de Harry Potter, né? Eu ainda gosto de Harry Potter, mas antes eu gostava muito, muito, muito. E eu, tipo, gostava de escrever também. E aí, eu nem lembro quantos anos eu tinha. Acho que eu tinha uns 11 anos, 12 anos, sei lá. Eu acho que eu tinha uns 12 anos, porque eu já tava estudando com a minha prima. Mas enfim, eu resolvi escrever. Eu tava muito na vibe do Harry Potter e tal. E aí eu resolvi escrever uma fanfic de Harry Potter. Minha nossa, Nath. Chamada Harry Potter e a Viagem ao Brasil. Meu Deus, é tipo que nem aquelas fanfic do Renato e do... é que é o nome do boneco? Kageyama do... Do Kageyama do Carrefour. Do Carrefour, entendi. São coisas de... Não, porque essa do Carrefour é crackfic, é de zoeira, é pra tirar sarro mesmo. Agora, eu tava levando a sério, porque eu... Aliás, eu acho que era mais velha, porque eu já tinha saído o quinto livro. Eu acho que já tinha saído o quinto livro. Então, eu tava levando a sério. Eu tava escrevendo o maior self-insert da minha vida numa fanfic de Harry Potter. E aí tinha um cachorro que voava. Por quê? Porque eu tinha um cocker. E o cocker tem orelhas compridas. Nossa, pode crer. Faz todo sentido. É, e essa é a minha anedota. Eu escrevi uma fanfic. Eu acho que não durou umas 10 páginas. Eu larguei, tipo, logo em seguida. Foi ótimo. Foi só pra testar, né? Só pra ver o que eu podia fazer. Só pra ver até onde ia. Eu ainda escrevo até hoje fanfic, mas eu não escrevo mais fanfic de Harry Potter. E eu não faço mais esse self-insert. Faço um pouquinho, mas me... Às vezes, acontece. A Loreta aqui, que eu encontrei, ela aparentemente ela me conhece desde, sei lá, quando era bem pequenininha, desse tamaninho. Deve ter... Eu gostei muito dela. Ela tá cansada, porque ela parece que lutou bastante. Eu estaria também. Ela tá lutando bastante nesse território frio e nevado. E... Bom,
Eu contei aqui aparentemente minha história sobre a Dex, que é minha cachorrinha que perdeu os poderes, né? E ela tá aqui me encorajando a seguir em frente, porque vai dar tudo certo. Vai dar tudo certo, eu confio em I você. put on me and my mental health the spread of this dreaded scourge. Nossa, tá em roxo. Aparentemente, tá tudo errado. Tudo acontece feijoada. Ah, então são esses portais que estão ferrando com tudo. Nossa, ela tá velha, coitada. Não se preocupe. Olha, que legal, ela vai me ensinar novas habilidades lá na frente. Interessante, interessante. Quando ela voltar. Ah, BioCraft, meu amigo, e o único que pode matar o Mônimo, acho que mais uma semana, e era que você não te gostar, mas agora o irmão dele tá meio ligado disparado e tá mandando ele dormir sempre na hora que começa a live. Ah, Meu cara, Deus. Duduca, relaxa. Até porque eu atualmente tô com. Como eu tenho um cronograma fixo pra fazer as lives, que nem, por exemplo, hoje é live de Flynn, né? E assim eu vou fazendo. Então nem se preocupa com essa questão, porque uma outra hora a gente pode ver essa questão do mod e tal. Se você quiser, pode mandar. Opa! Ai, meu Deus, tem bicho, socorro! Você pode me mandar um ADM depois, uma mensagem privada, e aí eu dou uma olhada por fora. Sem problema nenhum, viu? Eu acho que a música do jogo tá um pouco alta. Pode tentar fazer também nas lives de sábado. Sábado você tá fazendo live mais cedo, tá? Sim. Esse sábado não vai ter. Esse sábado eu vou tirar de folga. Esse sábado não. Mas Então vai dorme. então vai dorme, exatamente. Mas tenho, eu já te passo. Eu posso passar. Tá, pode ser. Aí Mas tem que ter. eu tô com planos para o mês de outubro. Sabe por quê? Porque é um mês spoopy. Mês Spoopy, yes! A gente vai jogar jogos Spoopy. Alguns. Mas eu vou deixar pra. Eu vou mandar o chat do Discord no chat, tá? Tudo bem. Yay! Minas Frígidas. Olha, não dá pra ir. Ok, vamos voltar pra base então. Já que. Esse setembro ou outubro do Duca Outubro. Play? Não, Ah, ele tá, tá esse falando que é o mês. mês do aniversário dele. Ah, sim. Você É sabe o. qual é o aniversário dele, rapaz? Não faço a menor ideia. Então. Ok, ela voltou pra Sanctia. Ok, ela fala a mesma coisa que tem para as Minas Frígidas. Como eu destruí o portal do caos, acho que agora eu posso ir para as Minas Frígidas. Mas como eu faço? Ai, eu esqueci que as músicas desse jogo eram muito boas. Né? São gostosíssimas. Oh, como eu avanço? Será que eu consigo. Continue a nadar. Ah, pera, eu tenho um poder. Ah! Isso porque é o mesmo meu aniversário. Ah, então você faz aniversário em outubro. Ah! Bem-vindo ao time dos aniversariantes de outubro. Parabéns! Consigo avançar aqui. Muitos parabéns! Não consigo. Ataque, o que você quer de aniversário? Ah, eu não sei. Nath, você já me deu o Ace Attorney, você não precisa me dar presente. Você quer de aniversário, Eu tá? não sei, eu sou péssimo em escolher presente. Será que eu tenho que voltar? Porque eu não consigo avançar? Ah, eu preciso arrumar os olhinhos do Deco, ele tá Ah, pera. peso, Talvez o menino. caminho em frente seja. Olha, tem uma setinha aqui pra cá. Vamos lutar pra cidade. Ó, tem uma quest ali. Money, como todo adolescente, isso. Eu já não sou adolescente faz um tempinho. Faz um tempinho. Eu tô rindo pra não chorar. É, não somos mais adolescentes faz um tempinho. Ok. Ela quer me ensinar alguma coisa com minha arma escarlate. Aparentemente ela ensinou meu pai também. Seja lá quem ele seja. Eu não seria feliz, porque eu acho que você tem um pouquinho mais de potencial. Olha só. Um pouquinho mais. Só um pouquinho, só um Só um pouquinho. pouquinho. Ela disse que tá velha, mas tá inteirona. Panela velha faz comida boa, né? É. Ah, então é por isso que eu vou usar meu dinheirinho. Ela vai me dar skills novas e habilidades. Ok. Ok.
Olha, tem um Kamehameha. A habilidade de carregar a magia do Flynn. Olha, tem mais coisa. Eu posso aumentar minha vida. Eu tenho agora um combo 1-2. Caraca, posso comprar um monte de coisa, olha. Ele fica mais forte. Eu acho que eu vou comprar. Vou aumentar meu combo. Porque nossa, que bonita essas partículas, ó. Né? Uau, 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 uau. Eu vou aumentar meu combo. E eu vou aumentar minha vida. Olha, dá pra botar mais vida. Máximo Healing Orbs. Ah, eles curam mais. Interessante. Opa! Ah, não é daqui. Healing Crystals e 20% more essence. Ah, legal. Tem muito bom. Você pode. Quando você finalizar, você me fala e um dia e eu jogo. Ô, Duduka. Eu vejo um dia de repente pra gente jogar, mas nem te preocupa. É porque assim, como os cronogramas eles são fechados, eu já planejo antecipadamente que eu faço em live, né? Então eu geralmente não pego tudo já de última hora, né? Então, quando você quiser, quando você tiver terminado e tudo mais, você conversa comigo, a gente vê, e aí eu vejo um momento pra gente jogar e tudo mais. Eu, inclusive, vi hoje um mod de Sonic CZ do Ferdinand Funk, que foi... Eu fiquei abismado, porque ele tava muito caprichado. Sério? Uhum. O legal é que você pode tirar os jumpscares. Eu não gosto de jumpscare, né? Então, também foi não. Ótimo. Mas eu fiquei abismado com a forma como eles conseguiram deixar tudo muito bem feitinho. Nossa, foi meio... Até, na verdade, foi meio absurdo. Ok. Aparentemente agora eu tô pronto pra... Então, provavelmente... Ah, que legal, pera. Ele muda a sprite? Nossa, olha, ele fica com a roupa brilhando! Ai, que bonito! Que da hora! A roupa fica com cor diferente! Gostei, então vamos lá. Gostei muito. Agora eu posso avançar. Ah, agora ele deixa avançar. Nice. Ok, chegamos nas Minas Frígidas. Olha, eu posso ficar carregando enquanto eu tô aqui. Olha, ele quebra tudo. Aqui pelo menos não dá pra subir, porque parece que tá em formato d'água. Oh, que isso? Eita, Brela! Cogumelo! Cogumelo! Nossa! Ah! Que bonitinho, mas... Eu gostei muito dele. Eita! Ele te deixou com gelo! Meu Deus, olha que legal! Olha! Que legal! Ai, você pode trocar! E agora eu posso seguir o caminho. Ai, que chique! Errou! Eu tenho que carregar. Opa, errei. Nossa, essa música é muito boa. Pera aí. Ela fez um pau agora que eu fiquei. Caralho! Deu uma tremida no. Na espinha, né? Tipo. É. Deu um rupio. Deu um arrepio. Caraca, outra coisa. Ok. Ah, eu posso quebrar esse corpo. Okay. Ah, pera, tem um. Ok. O jogo é incrível. Não tem mais o que dizer. Eu não tava esperando que eu fosse ter poder de gelo, vou ser bem sincero. Eu achei que tiraria até um item. Eu acho que todas as suas habilidades vão ser esses poderzinhos assim, cara. Pois é. Eu me pergunto se eu vou ter outra arma, porque olha, ele dá um indicador de arma também. Ah, é? Aham. Isso é interessante. Me pergunto. Tô curiosíssimo. Vamos pra cá. Aqui é um puzzle. Opa! Errou! Pera, tem um somzinho pra isso. Você parou só pra tocar o somzinho. Parei. Errou! Agora temos sonzinhos. Temos sonzinhos na live. Tem sonzinhos por ponto de canal e por bits. Então, dá pra se divertir. Opa!
Um detalhe muito interessante, como eu tô numa região muito fria, ele tá respirando. Olha. É, fumacinha, o modelo. Achei incrível, incrível, apenas. Ah, eu quebrei um negócio que podia ter. Ah, tá. Nossa, os inimigos estão de casaquinho! Que legal! Ai, que bonitinho! Au! Ai! Pronto. É quase que nem jogar Dark Souls. Isso. Ele tá mimir! É, não vou bater nele. Deixa ele dormir ali, de boa. A mimir! Talvez eu tenha morrido e que olha quem digita é a minha alma. Boa noite, Plat! Ou a alma da Boa Plat. Boa noite, Plat! Ou a assim. Boa noite, Tônio! Boa noite, Tônio! Plat, o que aconteceu com você? Conte é porque nós. Você tocou o som do Errol e matou ela do coração, basicamente. Ah, tá. Eu queria dizer que tava. Porque ah, agora que eu vi, agora que eu vi. Agora, o soundboard tá muito alto. Eu queria dizer que tava aqui de boa fazendo minhas coisas e o som do Errol tá 30 vezes mais alto que todo o resto do som da live. Ah, então peraí. Eu vou arrumar isso agora, não tem problema. Nossa, você pode colocar o som do ICQ pra assustar todo mundo, Hataki. Do ICQ? Do nada você só ouve. Você sabe que na verdade não vai só assustar o pessoal, mas vai me assustar também, né? Deixa eu colocar aqui, aqui ó, Ctrl Audio via OBS. Eu vou baixar um pouquinho o volume dele. Faz o teste aí, ô Plat, manda, deixa que eu mando, né, fazer aqui. Eu não vou gastar, não vou pedir pra... Errou! Eu não sei se tocou agora o som, na verdade. Eu não sei também, porque eu não... É, eu não ouvi, na verdade. Tocou sim. Tocou baixinho? Tocou no som... Do resto, se você quiser abaixar um pouquinho mais, pode, mas tá... Baixar um pouquinho mais, peraí, vou botar 20. É, a Paty falou que tá melhor pra ela, então talvez seja bom. Talvez ela tenha morrido, né? É. Errou! Dessa vez. O engraçado é que eu não tô ouvindo. Nath, eu vou te puxar pro canto, porque agora eu vi que você tá lá no meio da tela. Eu tô bem no meio. Vem cá, eu tô Nath. Participando da história. Né? Pronto. Nossa, eu nem tinha visto que tava no meio da tela, falha minha. Deixa eu botar aqui assim. Eu acho que agora está melhor. E aí? Tocou o. Que você... Ficou melhor agora, Plat? Eu botei, baixei um pouquinho mais. Nossa, tem uma chave, eu acho que esse bicho tá carregando a chave. Deixa eu ver, vem aqui. Ah, ele tá carregando a chave. Por isso que tá brilhando em roxo. Ai, que legal! Um gênio inimigo! Errei. Gostaria de comunicar... Meu Deus! Não, Tony! Tony, não é assim que se gasta beat! Você pode estar ali embaixo! Falta no Faustão! Muito obrigado! Gostaria do som da letra de Metal Gear e do áudio comunicador do mesmo pra poder resgatar na loja se possível. Ok. Nossa, é verdade, Hataki! Pode ser. Vou colocar em. Ia ser muito bom. Ó, tem outros sons aqui embaixo que são ao custo de bits. Você pode colocar. Por isso que agora eu tava falando pro Tony. Não precisava ter me dado os 100 bits, apesar de muito obrigado, mas você podia ter gastado 100 bits num sonzinho. É verdade. É só olhar a loja embaixo. Mas tudo bem. Muito obrigado por vocês. Só quero que as pessoas gastem. Você colocou o ai ai, peraí. Espera, eu vou aumentar um pouquinho o som dos alertas, porque eu não tô ouvindo. Eu botei o ai ai. Peraí, eu vou fazer o seguinte. Ai ai! Deixa eu ver se toca. Como é que tá melhor aqui? Eu amei todos os sonzinhos até aqui. Então, todo mundo ouve, menos eu. Por quê? O ai ai tava baixo, realmente. Porque eu não estou ouvindo. Será que eu sou a Cláudia Leite? Isso. Ah, aqui, achei. Tá, peraí, calma. Ah, agora entendi. Agora tudo faz sentido. Eu vou baixar um, diminuir o tamanho. Tá, vamos testar de novo. Como anda som por bits? Pera. Ai, ai. Agora tá tocando.
Agora eu estou ouvindo. É, o que é mais importante. É... Então, aí embaixo da live vai ter. Tem uma janelinha que é o plugin do Sound Alerts. E aí tem uma lista. Você escolhe um dentro da lista. E é isso. Meu Deus, tem um cavaleiro de gelo aqui. Au. É o yoga. É o yoga. O quê? O cavaleiro de gelo. Ai, Nath, não! Deixa eu pegar. Deixa eu dar um tudum. Calor. Pera aí, isso merece um tudum. Nossa, eu tô muito bravo, Nath. Pera que eu não peguei o meu tudum. Cadê? Aí, foi. Que ódio. Aqui precisa de um negocinho. Gelo. Eu gostei muito que você tem o Tudum. Mas o Tudum você bota por fora. É pelo meu soundboard. Obrigado pelo sustônio. Tô muito bravo. Mas eu Quem mais sabia. seria? E eu tenho certeza que você colocou esse sonzinho só por causa do Tony. Claramente, sim, coloquei. Falando nisso, gostaria de registrar minha reclamação que o Henshin é muito mais legal quando você é humano e se você começa com Marta, perde a graça. Tá bom, não seja por isso. Não seja por isso, a gente faz isso agora aqui. Peraí. Ai! Doeu quando você se transformou de volta? Ele toca somzinho quando eu tô a cara da transformação. É um estouro do Sonic. Ai! É um estouro de monitor. Ai! Au! Ai! Meu Deus! Eu vi um rapaz. Tony, para de gastar seus bits! Eu acho que o Tony tá gastando eles da melhor maneira possível, cara. Queria dizer eu nada. Botei, a maioria dos sonsinhos eu botei baratinho, então tá tudo bem, mas. Meu Deus. Eu criei um monstro. Eu criei um Era monstro. Quando o Mag descobriu o rapá. Não, o Mag. Eu cheguei e disse assim: gente, me deem sugestões de sonzinhos pra colocar no Sound Alert. Mag disse: rapá! Ele dança, não é o pai. Dança, gatinho, dança. Dança, gatinho, dança. Pera, eu posso quebrar isso aqui? Você pode fazer o que você quiser, rapá, que mundo é. O Thor tá causando Roblox! Pera. Eu vi que não tá mostrando o sonzinho. Ai! Ok. Obrigado pela hidratação, vou tomar água. Hidratação e unhas. Pronto. Ah, pera. Nossa, hoje tá rolando uma risada. Hoje tá rolando uma risada. Deixa eu ver uma coisa aqui. Eu acho que pode ser cópia. Pera. Isso aqui não deveria tocar. Cavalo! Pera. Ah, tá, já sei. Por quê? Resolvido. Não, é que o meu hidratizone tava bugado. Eu tinha percebido agora. Cavalo! Ah! Tata, você devia cortar. Sabe o que nos sonzinhos? O quê? Sabe aquele vídeo que a gente viu esses dias, o cara falando os nomes errados? Nossa, é. Lartaguixa. Paraguaio. Paraguaio. Ligre. Ligre. É. Carroxo. Carroxo! E aí eu falo de um gato. Pra mim, o meu favorito sempre vai ser Lartaguixa. Lartaguixa é sempre muito bom. Eu perdi muito no Paraguaio, cara. Golira. Golira. Gente, isso aqui é muito engraçado. Eu posso brincar com os inimigos. Olha só, ele tá em cima do bloco de gelo. Adeus, bloco de gelo. Tchau. Ele morreu. O Tony que acabou de no I'm falling. Vou colocar. Eu tenho que pegar o MP3 dele. Tá, tem um portal ali. Ai! Sai! Eu sempre perco mais no paraguaio! Paraguai é muito bom.
Paraguaio. Ah, ele voltou. Ai! Ai! Pelo amor de Deus, para de bater em mim, eu vou te matar. Pelo amor de Deus, para! Calma, calma, calma. Ai! Nossa, eu vou morrer. Vou morrer por tentar matar inimigo de uma maneira idiota. Eu e o Lúrio somos Team Paraguaio. Team Paraguaio. Faz sentido. O Rataque é o Team... Qual que é o outro? Lartaguixa. Tá Lartaguixa, Team Lartaguixa. Lartaguixa, total. Nossa, Lartaguixa é muito bom. Nossa, pior que tem um que... O Calango é um que eu não... Calango! Tem, ele fala Calaguino. Mano, Calaguino. Eu nem sabia o que era Calango pra começo de conversa. É um... Lartaguixa. É um lartaguixa gigante. Que é Calango? Que explicação bosta. Pra mim, o Calango, sei lá, acho que tinha um... Tem um youtuber chamado Calango, não tem? É, mas ele pegou disso daí. Então ele é um lagarto? Talvez. Eu sou um dragão. Gasp! Mano, eu vou morrer. Não, não morre. Matei. Não, não matei. Eu só abri a porta antes de matar o inimigo. Tá tudo bem. Aí. Tá, tudo bem. Tomei um edge na boca, mas voltei. Nossa, sério? Ah, mas você deu F5 por isso? Porque eu não dei nenhum edge. Eu tinha desativado os edge pra entrar quando... Quando iniciar a rima, pelo visto ele não. A Twitch só disse: não, você vai ter edge sim. Você vai ganhar dinheiro. Você vai ganhar dinheiro. E nós também. Nós também. Espero que você não tenha perdido todo esse show de sons que tá tocando aí. Iha! Iha! Lembrando que tem os sonzinhos por pontos, né? Lembrando. Ai. É a telecena mais pontos, menos pontos, só que de barulho. Isso. Ah, olha lá. Divino. É o Cadinho. Com isso vocês viram. É o Cadinho de Mikael. Ah, o Cadinho. O Cadinho ganha. Bom, Cadinho. Melhor piada, quebrei. Boa noite, Purpuruga. Como é que você está? Boa noite, Purpuruga. Seja bem-vindo. Bem-vindo. Estamos aqui em mais uma live de Splin, Son of Princeton. Inclusive, eu precisava testar. Quantos minutos de live eu já tô? Não sei. Todos. 55. Eu não sei se o meu... Pelo amor de Deus, arruma essa, a tua postura. Tá parecendo um extra sadia. Calma. Calma. Estou arrumando. Desculpa. Arruma o S da sadia aí, Rata. Arrumei. E se preocupa, porque provavelmente o Ninho tem uma câmera na sua casa. Na verdade. Olha, e olha que a minha câmera da webcam tá tapada. Ele é do FBI, cara. FBI. Opera! Tem um monte de inimigo aqui, tem um monte de pedra, mas eu não quero bater nenhum inimigo, porque esses inimigos são chatos pra caramba pra bater. É verdade, eu averiguei disso, Tony. O Tony, ele é o averiguador oficial das coisas. Sim. Então se o Tony averigou e disse que tá certo, é porque tá. É verdade. Qual a cor do S do Perdigão? Pera, o quê? Não, ah! Não tem S do Perdigão, Matheus? S do Perdigão. E do Pedra Sadia? Tá, qual é a cor do frango da Perdigão, Adair? Oi? Qual é a cor do frango da Perdigão? Perdigão tem frango? Não, é o Sadia. Qual é o mascote da Perdigão? É, não lembro. Perdigão. Mascote. São dois franguinhos, na verdade, olha só. Não são dois franguinhos vermelhos? Não, é um coração vermelho com dois frangos brancos dentro. Ah, eu tava pensando no mascote da Sadia, que é um frango esquisito. Na verdade, o mascote da Sadia, ele é o Gasparzinho dentro de uma roupa de frango. É só você olhar bem. É um Gasparzinho com... Peraí, mascote da Sadia. Caraca, ele é muito... Deu até lag aqui. Ele é muito o meu jogo até Gasparzinho com a roupa de frango. É o Gasparzinho Fall Guys, assim, tipo...
Em vez de ser um feijãozinho do Fall Guys, é o Gasparzinho e ele tá dentro de uma roupa de frango. Você pode ver ali que ali onde tá o óculos, na verdade, é um capacete e aí tá os olhos dentro dele. É assim que funciona. Nossa, pior que eu procurei. Eu procurei no Google pra ver a foto dele. Peraí. Aí cliquei em imagens. Aí o primeiro tweet é: seria o mascote da Sadia o Gasparzinho? Aí, ó, viu? Eu vou botar aqui, ó: Sadia mascote. Deixa eu mostrar pra vocês. Com quantos anos você descobriu que o mascote da Sadia é o Gasparzinho numa fantasia de frango? Aqui, ó: Window Capture. Peraí, só um pouquinho. Vou mostrar pra vocês aqui. Aqui, ó. Ai, que ó, ódio. Estou aqui com imagens do mascote da Sadia. Nossa, peraí que já tá imagens. Peraí que eu tenho que arrumar. Coloca ele do meu lado, ele é um convidado agora. Isso, vou deixar ele aqui do ladinho, né? Estamos aqui. Deixa eu ver se eu acho um render do mascote da Sadia, peraí. Tô muito bravo. Ó, se vocês olharem bem, aqui, ó. Ó, isso aqui é um capacete, não é um óculos. Então, ó, tá vendo? Tá até brilhando. Então, ó, aqui... Não sei se vocês conseguem enxergar meu mouse. Acho que vocês não estão enxergando meu mouse. Peraí. Ativar o cursor. Ó, agora vocês estão vendo meu mouse, eu acho. Então, eu acho que vocês estão vendo meu mouse. Vocês estão vendo meu mouse? Deixa eu ver. Eu não sei. Fiquei na dúvida agora. Eu acho que eu saí da sua live sem querer. Mas eu baixei um PNG do mascote da Sadia, tá? Que você pode colocar do meu lado agora. Nath. Ah, agora sim. Ó, agora sim você consegue ver meu mouse, ó. Botei bem pequenininha aqui a janela do navegador. Ó, aqui é o óculos, né? Mas esse óculos, na verdade, não tá cobrindo todo o olho dele. Na verdade, é um capacete, ó. Tá... A primeira que a cabeça dele tá brilhando. Aqui. E aí você pode ver que tem uma cabecinha aqui bem menor do que é a cabeça inteira da roupa. Então, aqui, na verdade, é o Gasparzinho. Se a gente pegar e botar aqui, ó. Gasparzinho. Não é o MC Gasparzinho. Licença. MC Gasparzinho. Se você olhar pra cabeça do Gasparzinho, é igualzinho. Olha. Será que tem um Gasparzinho 3D? 3D. Provavelmente tem. Alguém deve ter feito um render do aqui, ó. Essa imagem é perfeita. Nossa, isso aqui é o Creepypasta. Socorro, que coisa horrorosa. Aqui, ó. É do filme. É mó legal o filme do Gasparzinho. Gente, pelo amor de Deus, o Gasparzinho não tá bem. Ele legitimamente não tá bem. Ó, até a cor dos olhos é igual. Então, se você olhar aqui, ó. Aqui, na verdade, o olho dele só tá mais estético porque é anime, né? Sabe como é que é? Anime é que dá dinheiro. Então. Então, na verdade, se você olhar, aqui é a cabeça do Gasparzinho, né? Aqui. E ela continua no corpo. Então ele tá de. Nossa, tem que. É a história dos logos do coisa. Cadê a logo? Aqui, ó. Ó. Pode ver claramente, ó. O rosto não combina com a cabeça, o tamanho da cabeça. É claramente um fantasminha dentro. Não tem outra explicação. Daí você tá com o corpo aqui, daí a é gente um, tá aqui é descobrindo um a lore do frango da Sadia. Olha isso. É claramente fora. Não tem nada a ver. Não tem nada a ver. Claramente não tem nada a ver. Hadak, eu acredito. E com isso, depois desse TED Talk, obrigado a todos por participarem do meu TED Talk sobre o mascote da Sadia. Vamos voltar ao espero jogo. Espero que a Sadia não mande um processo pra nós. Olha, ter descoberto o segredo dele. Se a gente usa Sazon pra, como ponto do canal, eu acho que não. É eu verdade. Acho. Já parou pra pensar que metade do lucro da Sadia vem do X de coração de frango, pois no X de coração vem 30 coração e cada frango tem um coração? Reflita com um balde de KFC na mão. Meu Deus. É meu verdade. Pau na sua mão. Não, Nath! Ah! Eu gostaria de dizer que é verdade, faz sentido. Imagina, faz você sentido. Tá na... Eu, como um bom gaúcho que participa de churrasco, tem coração de espetinho de coração de frango. Imagina quanta galinha que tem no espetinho. Tem muitos, tem pelo menos umas 10. Pelo menos umas 10, dependendo do tamanho do espeto. O mais zero de... coração. Epa! Tocar o empa aí. Ok. O mais engraçado, se você for para pensar sobre esses espetinhos de frango, esse coração de frango, é que, sei lá, em algum momento da sua vida você deve ter imaginado, nossa, deve ter pelo menos uma galinha nesse espeto, né? Só que na verdade, tipo, sem, sei lá, 3 milhões de. Eu morri.
Tem pelo menos uma galinha, mas não, na verdade tem várias, porque cada espeto, cada coração é de uma galinha, não? É, a galinha não tem mais de um coração, gente, isso é mentira. Imagina. Não ouça a mídia. A mídia ninja. A mídia ninja. Nossa, tem um louco aqui, socorro. Ok. Já parou pra pensar que 90% do lucro vem do Toninho doando bits? É verdade. Não posso negar. Depois que o Hatak colocou o soundboard, acabou pra ele. Não, o Toninho já tava doando um monte. Ele já tava em primeiro no ranking. É verdade. Porque ele tava lutando pra isso. Agora ele tá muito. Ele deslanchou no ranking de bits porque ele tá gastando só com som. É a diversão. É isso que dá brinquedo pra criança. Eu acho que ele tá certíssimo. É, eu não posso reclamar, eu sou eternamente grato. Será que eu alcanço ali? Não. Para que a gente. Claramente não alcança. Vamos lá, vamos seguir em frente. Isso que dá me dar emprego. Ai, eu morri! Ai! Nossa, eu caí muito feio. É verdade. Tá no jogo é pra usar, não é mesmo? Meu Deus. Ai! Eu me curei pra... Ai, que susto, né? Achei que se tivesse morrido. Não, eu voltei. Eu só caí. Ninguém mandou me incluir no mercado de trabalho. Ah, pessoal, tá bom. Agora você pode ser um LinkedIn. Tinha que ter um poder de arremessar as pessoas. Aí, fica frio aí, cara. Ah, Ferson, tá no jogo pra usar até o momento que pegar o Rugal, é verdade. Nossa, não tá muito bom do Rugal, não, né? Tá, vamos ver se tá. Nossa, e essa estátua aqui, loucona? Você devia fazer uma live de coffee com o Tony. Nossa, mas daí ele vai comandar a live, né? Eu não vou fazer nada. Eu vou ficar paradinho aqui, vou deixar o... Não, o ataque é pra você jogar contra ele. Mas daí... Você tá parado. Não, é mais fácil. Eu perco menos. Você perde menos parada, hein? Dá tempo de dar time zap, eu posso ficar rolando pra sempre, sei lá, sei lá, meu não sei. Meu Deus. É. Até que baixo, até que enfim. Falando nisso, hoje começa a Tokyo Game Show. É verdade. E hoje tem anúncio de The King of Fighters a 1 da manhã. Nossa, que horário bom. É porque é lá no Japão, né? Então é o horário é verdade. 1 da tarde. É. E aí vão apresentar a nova boneca e vão apresentar a primeira demo jogável. Uau. Eu tô bem... Eu não vou dizer... Eu não menti, estou bem ansioso. Zezinho toca gaita. Tem um símbolo de espadas nesse mapa. Será que eu vou brigar? Cara, você tá brigando o jogo inteiro. Não sei se você percebeu. É verdade. Você tem razão. Não vou mentir. Ok, vamos fazer o seguinte. Vamos fazer uns upgrades. Sim, eu quero novas skills. Eu posso carregar minha coisa mais eficientemente. É, não tem, na verdade, muita coisa, né? Pra ver se tem umas árvores. Caraca, que isso? Eu tenho um preview? Olha essa... Que isso? Isso aqui é a Genkidama. É um Kamehameha mesmo. Uia! Olha, aparentemente tem poderes elementais aqui. Poderes elementais. Olha, tem um Rory aqui. Tem um Uppercut. Falando nisso, saiu os jogos do Neo Geo Pocket que tinham um Switch pro Steam. Sério? Saiu aquele Collection ou Plat? É. Neo Geo Pocket Collection, acho que é o nome. Caraca, eu tava de olho nesse negócio aí porque eu queria jogar. Eu posso usar poder de gelo agora. Quer dizer, não posso porque eu não tenho dinheiro, mas. Tem um de fogo também. Não, com essa atitude. Aparentemente vou ter vários elementos. Eu completei com a quest? Tem alguém querendo falar comigo? Ah, eu já sei quem é. É o Umpa Lumpa ali. Umpa Lumpa. É, o Yombo. Foca em dano que dá tudo certo. A coleção dá R$80, mas só o SNK vs Cap conta R$20. Ô, louco! Interessante. É um preço bom. É um preço interessante. É o Pocket, né? Ele é mó bonitinho. A gente não tava interessado.
Gente, sabe uma coisa que eu descobri hoje? Você descobriu, Nath? É muito interessante isso que eu vou falar agora. Eu descobri que o nome completo do Kurapika é Kurapika Curta. É verdade, o nome dele é totalmente errado. A mesma pessoa que chamou o Kurapika de Kurapika Curta foi a mesma que deu o nome de Ajuntapau, né? Sim. Sempre atrás, sempre vem de soco. É um dos mesmos criadores de Conde do Kurapika. Conde do Cu. Se fodia. É. Falando em inglês, fala um Saifo, né? Sei lá. A minha cara de quem assiste Star Wars tá aqui. Falando nisso, eu quero assistir o Star Wars aquele. Tá? Ah, o Visions, né? Visions. Quero assistir. Também quero. Nossa, eita, Briola, ganhei muito dinheiro. Eu tô muito rico. Tá aqui, tá. Oh, olha, é uma caverna e eu tô iluminando com, sei lá, com a minha alma quente. Já tá armada e apontada para a cara do morcego. Do morcego. Não, é morcego. Do moguerço. É morcego, que nem disse o cara na... Morcego. É, do Golira. Eu muito acho que você devia pegar essas palavras e colocar no seu soundboard. Eu vou procurar depois. Ah, e eu tomei na cabeça. Nossa, você tomou todos os gelinhos na cabeça. Nossa, você tomou em todos os gelos, Radar. Eu odeio a minha vida. Não aguento mais. Nossa, uou, ok. Ah, ok. Nossa, eu posso levar a bola lá além. Ah, ok, vai embora, tchau. Ai. Ele deu overhead aqui. Sai daqui, eu. Tá. Tem vários caminhos agora. Aqui as coisas estão começando a ficar meio roxas. Aqui pra baixo tem uma seta. Eu posso ir por ali. Tem uma escada também. Vamos ver pra onde a gente vai. Eu acho interessante que esse jogo ele varia bastante entre história e aventura. História e aventura. Então você não fica muito tempo parado. E você tá sempre fazendo alguma coisa. Então é um jogo que acaba não dando sono, né? É, isso é legal, isso é bom. Ele é bem balanceado nisso. Eu gostei. Nossa senhora, mas eu tô fora da Fabiola já daqui a pouco. Eu gostei muito. Perguntou se você tá curtindo o jogo, bro. Tô curtindo demais, Magão. Boa noite, Magão! Tudo bem com você? Como é que você está? Cara, esse jogo, eu vou dizer pra você, ele é incrível. É, ele é muito gostoso de jogar. Ai! Tônio! Você deu o brinquedo na mão do Tônio, você achou que ele ia fazer o quê, rapaz? Onde é que eu tava mesmo? Ah, é, lembrei. O Tônio gastou todos os bits dele. Ah, eu posso carregar a pedra. Ele é praticamente uma Skull. O Ninho! O Magui também caiu da brincadeira. Mandou um pare! Pare! Ok, muito obrigado pelos milhões. Nossa, eu não sei quantos bits o Tony me deu hoje, gente. Meu Deus do céu, acho que foi pelo menos uns 400. Muito obrigado também pelos bits do Ninho. Meu Deus. É, como eu estava falando antes, antes disso tudo acontecer, esse jogo ele é muito gostoso de jogar. E é muito interessante como é um jogo. Eu não consegui continuar a fala! Ai! Como eu estava tentando dizer de novo. É isso, esse é meu destino, nunca mais eu consegui falar. Eu tô muito impressionado sobre quão esse redondinho é esse jogo. E ele te ensina tudo direitinho na hora certa, sabe? É muito louco. Tipo, eu recentemente tava só com o meu combo normal. Aí agora eu liberei. Agora eu liberei upgrades e agora eu peguei coisas novas. Aí de repente agora eu tenho poderes elementais. Aliás, não só isso, eu tenho como carregar minha skill. Então eu tenho um Kamehameha. E eu tenho um Kamehameha agora de gelo. Então, ele faz isso tudo aos pouquinhos. Então assim, quando você pensa, ah, ok, já manjei do jogo. Ai, eu perdi o negócio.
É, quando você pensa, ah, já manjei do jogo, ele vem com uma coisa nova, sabe? E é, isso é muito legal. Eu particularmente estou encantado com o quão bem organizado que ele é. Esse jogo não é mais bonito, mais colorido que LOL, mas ele é curtinho, ele é bonito. É, que LOL também. Pera, como eu vou passar dali? Ah! Tem vários efeitos e tem vários detalhes, ele é muito caprichado. Que nem, por exemplo, eu tô numa caverna de gelo, então ele tem baforadinha de gelo, ele respira, sabe? Tipo, coisa mais louca. Eu só tô triste que meu cachorro tá doente, né? Mas tudo bem. LOL é ruim mesmo. Já é colorido e legal, pô, tirando LOL. Meu Deus. Só não é pior que o R6 dos guri. Pô, eu gosto de R6, não vou mentir não. Tô com saudade de jogar R6. É uma realidade, infelizmente. Que é seis? Rainbow Six. Ah! Eu vou falar bem. Eu Eu jogo. achei que fosse Ah. essa prequel do Epic Seven. Não, Nath! A prequel do Epic Seven, R6. Ah, ele tá com uma chave na mão. Espera aí. Ui! Ai, tem um escudo. Quer dizer, claro que tem um Não, escudo. gente, cachorro no, no cachorro não é um cachorro de verdade, é um cachorro de Melhoras pro dog. Você tem corte R6, devolve meus bits. Não! Devolvo. Ah, eu gosto, mas eu jogo mal, mas eu gosto. Hataki gosta tanto que ele tem todos os bonecos do Rainbow Six no. Qual que é o jogo? No Arknights? É verdade, eu peguei todos. E sinceramente, eu sou muito orgulhoso por ter todos. Eu fico muito feliz por você. Eu queria muito todos os bonecos. Comprei todos, quase. Mas tá aí. Um dia eu faço uma live de Arknights pra mostrar pra vocês. Um dia, quem sabe. Ah, nossa, ah, nossa. Ok, foi. Tudo bem, tudo bem. Ah, não. Sai. Pior de tudo é que assim, tem dois inimigos em cima de mim e eu não tenho mais nenhuma cura. E eu tô com 13 vidas, então eu tenho que me cuidar, porque qualquer Mas eu vou paulada. pedir. Eu não sei se você percebeu. Aliás, você não, mas você, todos. Você não, cara. Não, Nath, você sim! Continua, desculpa. Mas tem uma bola de gelo aqui em cima do cenário. E eu tenho que descer. Isso aí é quando a gente joga queimada, que a bola vai parar lá em cima na quadra. Ah, o problema não é a bola estar lá em cima. O problema é que vai acontecer depois de começar a descer, Nath. É, você vai jogar. Você joga outra bola aí que essa daí cai. Aí fica outro lugar. Isso. Eu vou virar. Provavelmente eu vou virar até o momento Indiana Jones agora. Vai ser bom. Espero que não. Ok, não Eu acho que veio. na verdade é um puzzle, você vai ter que derrubar aquela bola. Ah, meu Deus! Ah, não, ela desceu! Ok, mas. E aí? Pula em cima dela? Ai! Ué? Eu morri! Ué? É isto! A Eu bola morri! tem death touch, sei lá, cara. Eu encostei na bola e eu morri! A bola, ela é, sei lá, ela é venenosa. Ah! Venenosa, ê. Vamos julgar assim. É. Se for. Considerando. Suponhamos. Pra não usar outra palavra que eu queria botar, queria dizer, mas não posso agora. Que está frio. E a bola é de gelo, então ela deve estar mais gelada ainda. Teoricamente vai doer muito. Ah, entendi. Ah, ela tem que cair, tipo, lisinha. O problema é quando é que ela vai cair, né? Acho que quando você pisar aí, é. Não adiantou. É isso. Ué? Ah! Ah, tá que corre! Meu Deus! Meu Deus! Ah! Socorro! Ah! Socorro! Socorro! Isso eu tô tendo flashbacks de guerra. Meu Deus! Ah, não! Tá, tudo bem, Ok, tá tudo bem. ok. Agora eu entendi porque a gente é Death Touch. A Nath virou o vilão do Minecraft ali por um segundo. Como é que eu chego nisso? Olha, um pássaro. Se eu pudesse.
neles. São vários Articunos. Tá, tem uma são mostergos, Hataki. Mogersos. Mogersos. Ai! Tá, a porta abre. Ih! Eu tenho tempo. Tá tudo bem. Ah, tem um soldado. Será que se eu botar um dano que é melhor head dele? Ah, que bom que ele defendeu com o escudo dele. E aí ele tem escudo. Que bom que o escudo dele funciona. Obrigado, escudo. Muito obrigado, escudo, por funcionar. Era realmente isso que eu queria, que você funcionasse. Parabéns, escudo. Parabéns, escudo. Aê. Eu adoro fazer isso. Eu preciso porque assim. Eu já percebi que ganhar, ficar com vida cheia não é o meu forte, né? Ah, é. Que lugar escuro. Será que isso vai quebrar? Peraí. Será que isso vai quebrar isso aqui? Ah, não eliminou o resto. Achei que pudesse. Bom, tem mais uma chave aqui. Tem o Gerson subindo. O Gerson. Tudo errado. Agora sem. Sem pensar. Eita, esse tem uma lança. Nossa, que animação bonita, inclusive. Olha isso. Gente. Olha isso. É, mó legal. Nossa. Ai. Ele é bom. Cuidado que ele é. Não. Ele vira, você viu? É, não, ele é inteligente. Mas a chave é minha. Eu gosto que você falou brincando que é tipo Dark Souls. Mas ele tem um quezinho assim, tipo, claramente ele pegou tipo uma inspiraçãozinha, sabe, pra alguns moves e algum jeitinho de você desviar. Sim, até a questão do roll, né? É. A única coisa que não tem nesse roll é iframe, não tem, eu não tenho invencibilidade, mas detalhes. Ah, mas não precisa também. Ah, eu vou ter que abrir a porta de novo. Ai! Eu quase errei. Calma, deu tudo certo. Jogar Flint comigo é uma aventura. Apenas. Não é qualquer aventura. É a aventura. Tá, aqui. Ah, entendi. Aqui embaixo. Vamos em frente. Assim é mais um roguelike, mas. Seria mais um roguelike, mas não deve ter salas randômicas no game. Não, ele não tem. Ele é todo fechadinho. São lugares específicos. Inclusive, é uma coisa que está pra vir aí. Inclusive. Que eu vou colocar na live. É a noite do roguelike. Vai ter dias que eu vou jogar roguelike aí pra gente poder. Dá uma divertida, passa raiva e tudo mais. Então, um jogo muito esperado pra essa noite do roguelike é o Evertride. Que sai dia 21 de outubro. Comprem Evertride. Verdade, yes! Alguém dá uma exclamação Evertride aí, por favor. No chat. Ah, como? Perdão? Exclamação Evertride. Uhum. Inclusive, deixa eu aproveitar também esse momento. Aí, ó. Evertride é um jogo tático roguelite que onde você deve subir 50 andares para provar seu valor e dos mistérios do seu passado e do futuro que a torre reserva. Demo disponível na Steam. Lançamento agendado para dia 21 de outubro. Para Steam, para Switch, para... Meu Deus, eu vou morrer. Para Steam, para... Meu Deus, Tueiro, muito obrigado pelo sub, caraca! Meu Deus, que isso? Que surpresa! Meu Deus do céu! Boa noite, inclusive, Tueiro, como você está? Tudo bem contigo? Por que as pessoas têm costume de chegar com sub? Ah! É um presente, Rata! Meu Deus! Muito obrigado! Boa noite, pessoal. Bem, vocês. Tudo certo. Estou aqui jogando o Flynn. Sou o filho Escarlate. Estou aqui numa caverna gélida, tentando
recuperar os poderes da minha cachorrinha. Corpo de jogo Flash, pelo amor de Deus, Flash nem funciona mais. Os... Nossa, Mateus. Você tem que jogar Coma! O que é Coma? É um jogo maravilhoso em Flash, Ataque. É lindo. Muito, muito lindo. O Ninho, alô, Cairo, pegue todo o meu dinheiro. Quê? Por quê? Pegue todo o dinheiro dele, tá? Não, é seu dinheiro. Tem que comprar. Tá te dando? Seu dinheiro. Ah. Nossa, não consigo chegar ali. Eu não vou chegar ali. Pelo menos ali era um segredo, mas. Pipi! É. Vai ficar pra próxima run. Aí tem que começar a fazer uma lista, né? De quantas coisas tem, já tem que buscar nessa live. Né? É, porque... você tem que dar uma olhada pra ver o que você deixou pra trás depois. Tudo! Saúde. Saúde, Ataque. Ah, não, outra pedra. Ah, Nath. O que, que eu fiz? Olha aí. Ei, outra pedra! Ah, eu odeio Indiana Jones. Meu Deus. A música. Ah, tem. Tem blocos de gelo ainda pra me ferrar. Meu Deus. Corre, Hataki! Tô correndo. Cadê a bola? Você ficou esperando a bola, não acredito que você fez. Queria ver onde a cara tava. Oh. Obrigado! MMORPG? Se ele rodar no meu PC, pode. Então vamos jogar Tibia. Não! Pelo menos pede um MMO. Tibia roda em qualquer PC, Hataki. Ah, pelo menos pede um MMO bom, né? É verdade. Acho que Ragnarok roda no seu PC, não roda? Ragnarok roda. Saudades, inclusive. Tem que voltar a jogar Rag. Vixe. Vamos ver aqui o da Mr. Lonely. Ok, tá tudo bem. Ele gosta de ver perigosamente, eu gosto. Eu ri. Perigo? Eu rio na cara do perigo. Quando eu for rir, ninguém vai me vencer em um duelo. Deixa eu só... Eu vou recarregar a água aqui. Aliás, vamos fazer o seguinte. Já que eu passei dessa fase, essa fase foi intensa. Vou fazer uma pausa. Rapidinho. Pra pegar mais água, ir no banheiro, tomar um ar, vocês também, pra vocês poderem fazer as suas necessidades também, né? Dar um abraço nos bichos, nos gatos, nos cachorros. E aí, daqui a uns 2 minutinhos eu volto. Pode ser? Pode ser? Pode ser? Deixa eu só me organizar aqui, um segundinho. Ok? E vamos lá. Voltamos já! Adiós!
Oi, voltamos! Oiê! Olá! Pera, eu fiquei um pouquinho. Deixa eu fazer assim. Pronto, agora fica mais fácil. Mano, pausa pra comer um pão com cimento, por quê? Eu falei não. Eu vi! Cimento não! Olha, entre pão com cimento e pão com bar. Ou com quê? Bar. Que é bar? Bah, não tem nada. Ah, ataque. Foi. Não sabia que Você sabe que bah pode servir para várias coisas, né? Você pode falar bah e bah e bah. bah, bah, putz, né? Bah. Estamos aprendendo gauchês ao vivo. Bah. Tem vários bahs. Tem o Naruto Gaúcho aí, fala bah. Tem o Hulk Gaúcho. Tem tantos gaúchos. Baza que não falta. Ó, o Tueiro, bem-vindo de volta. Muito obrigado. Estamos aqui. Bem-vindo. O que eu ia comentar? Ah, o Matheus ali. Voltou com combo requeijão e bolacha salgada, mas preferia maionese. Eu Eu prefiro gosto mais. requeijão. Eu também. Particularmente prefiro requeijão. Requeijão. Eu sou time requeijão. Tem o Levi Gaúcho que fala oi, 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 mate, mate. É verdade. Oi, isso seria um sonzinho legal de botar, hein? No som de alerta. Eu tô muito bravo. Gaúcho, por favor. Mas isso seria um ótimo som. Deixa eu ver se eu consigo achar aqui, vai. Tô muito bravo, mano. Oi, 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 mate, mate. Levi Gaúcho. Será que tem aqui? Ah, não tenho Levi Gaúcho, mas eu posso procurar. É que eu acho que botei errado. Oi, oi, mate, mate. Eu achei o som do Leviosa. Nervinhoçá! Oi, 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 Erwin. Pipe. Ah, não, não é isso Pipe. aqui. Isso aqui não é mate-mate. Nani itte? Isso aqui não é mate, isso aqui é Nani chimarrão. itte? Não, eu errei. Não achei o som. Tem vários sons do Levi, mas não tem do Levi. Tem muitos Leviosa, Leviosa e etc. Mas Levi não tem. Eu posso pegar depois e adicionar. Requeijão é bom, eu gosto. Podia ter o um Moscow e aquela música de Woodies. Woodies? Woodies? Que? Qual? Desconheço. Não sei. Eu sou péssimo pra referência de música. Nath, que é a nossa biblioteca musical? Eu não sei. Olha, se a Nath não sabe, meu amigo, então quem somos nós? Desculpa. Enfim, Eu aí. sou uma desgraça pro meu clã. Não, não é não. Enfim, é hipotermia. Até como você fala não e logo em seguida me chama de hipotérmica? É porque tá. Nath, você tá tão hipotérmica hoje. Ai, ai. Gente, antes de eu continuar com a jogatina, deixa eu fazer alguns anúncios pra vocês. O Matheus mandou um link ali. Inclusive, eu tenho que fazer bloquinho de links. Bem Acho que é lembrado. o Levi Gaúcho, esse ringue. Eu vou ver depois. Não, é o que falou sobre as músicas. Ah, ok. Anúncios. Sexta-feira agora é meu aniversário. Então eu vou fazer uma live de aniversário. Tá? O que está planejado para a live de aniversário, Hataki? O que você vai fazer? Então, eu vou. Jogar Party Games, tá? Eu estou com uma seleção de pessoas que eu vou juntar e aí nós vamos jogar alguns joguinhos e vamos dar umas risadas e fazer bagunça e vocês vão estar interagindo e é isso aí. Acordar. Vocês podem fazer a torcida de vocês, a gente pode até fazer um placar para ver quem é que ganha mais partidas, Eu né? quero todo mundo sair do Team Nat aí. Pô, Nath, mas e eu? Pode ser do Team Nat, eu aceito. Então, assim, a princípio vai ser um dia de bagunça. Apostas! Nossa, a gente pode usar os Caralho, palpites. estou postando a nossa cabeça. Caraca! Nossa, boa ideia, eu gostei. E também, além disso, vai ter uma surpresa pra live que eu vou mostrar durante, né? Algumas surpresas. E é isso aí. Pro mês de outubro. Tá? O que que eu tenho reservado pro mês de outubro? Como é um mês de Halloween, né? Mês de jogos de terror e tudo mais, eu vou jogar um jogo em particular. Vai ter uma série de um jogo. Eu não sei se eu vou conseguir terminar durante o mês. Acredito que sim, porque é um jogo curto.
curto, mas não tem mais nenhum problema, a gente vai seguindo até o final. Mas vai ter um dia específico pra ele, além do Flynn, né? E o jogo vai ser... Dan-dan-dan-dan. Será que eu falo agora ou será que eu falo na sexta? Ou será que eu falo só no dia? Não sei. Você que sabe. Será-se? Será-se? Você não quer falar na sexta-feira, no final do jogatina? Pode ser. Será? Pode ser. Você que sabe. Eu gosto dessa ideia. Então tá bom. Então, fiquem ligados. Para o mês de outubro vamos ter um jogo em particular de... Então, temático de Halloween. Além do Flynn, né? Que vou continuar jogando. E aí, nos dias alternados, a gente pode ver alguns joguinhos indies de terror pra gente jogar. De repente, a gente pode pegar até aquela edição do... Daquele PS1. Ah, é verdade. Uhum. Pode, Matheus, pode sim. É, não tem problema nenhum. Então, a gente pode pegar jogos de sugestões, a gente pode pegar alguns jogos de... Eu vou ser bem sincero, né? Eu vou falar. O que eu queria jogar, na verdade, era Metroid Fusion. Porque Metroid Fusion é um jogo assustador, na minha opinião. Ele é um dos Metroid mais assustadores. Mas é que eu queria pegar os anteriores antes. Queria jogar o primeiro Metroid, o Super Metroid. Eu não lembro qual é o... Metroid Retorno, Metroid o Inimigo Agora é Outro. É, sei lá, 11 Metroids e um Segredo. E aí... E aí jogar o Fusion já assim do nada não teria tanta graça. Teoricamente, né? Mas ele é um ótimo jogo que também dá medo. Nossa, é um jogo que eu... Vou ser sincero, eu comecei ele faz muito tempo. Eu tinha... Sei lá... 12? Não, mais. 16. Por aí. E aí eu fui jogar Metroid Fusion, comecei o jogo e já entrei em pânico. Tenho muito medo de... Eu tenho muito medo de... atmosferas assustadoras. Eu sou uma pessoa que eu sou manipulada muito facilmente pelo terror psicológico. Exemplo. Eu fui jogar Alien Isolation recentemente. Acho que eu já contei essa história. Eu não consegui avançar no jogo e eu nem tinha encontrado o Alien ainda. Porque eu fiquei muito nervoso. Ah, eu tive esse problema com a amnésia, cara. Eu fiquei muito nervoso. Eu congelei, eu travei. E eu fiquei tipo, gente, eu tô muito nervoso, eu vou parar aqui. Porque não deu mais, não deu. Não consegui. Um dia eu volto. Se eu tivesse placa de vídeo, eu faria live de Alien Isolation. Né? Tentativa daí... número 999 do ataque do Alien Isolation. É, mas daí, por exemplo, eu estaria em live, então eu teria que me forçar a jogar. Né? Mas não vai ser o caso agora. Quem sabe ano que vem eu faça. Twitter ali mandou ali a ordem certa, ó. Metroid, Metroid 2, Super Metroid, Fusion e o Dread. Sendo que tanto o Metroid 1 como 2 tiveram remakes, o que é o Zero Missions e o Samus Returns. O Samus Returns é muito da hora, inclusive. É um remake muito bonito. E são jogos bem tensos, especialmente o Super Metroid e Fusion. O Super Metroid é tenso? Sério? Nossa, eu não sabia disso. Socorro. Gente, que horror. Tipo... A atmosfera de Metroid é meio tensa, né, Rafael? É, eu tava jogando Prime junto com o Magão e é um ótimo jogo, inclusive. Ele é bem gostosinho de jogar. Mas ele também deixa um pouco tenso. Não tanto, mas ele é um pouquinho. Principalmente porque ele é a primeira pessoa, né, o Prime. Joga Hollow Knight! Nossa, mas Hollow Knight vai demorar 3 anos pra terminar. Sim, vai, deixa pra lá, joga. Uma pessoa que fez, que zerou Hollow Knight em live foi a Camille, eu não sei quantos meses ela terminou. Antigamente, deixa eu ver o que a pessoa tá falando. O Aninho mandou Lago Metroid, alagou Metroid, não. O Rei Metroid. O Rei Metroid? Antigamente, eu tinha medo Metroid. De perder. Por isso que eu não jogo Metroid. Se perder faz parte do processo de Metroidvanias, na verdade. Sim, é divertido se perder em Metroidvania. Eu, por exemplo, meu Castlevania favorito sempre vai ser o Wild of Sorrow. É o meu favorito herói, assim. E ele é um jogo que você se perde também. Mas ele... Eu acho que ele é um... De todos os jogos nesse estilo, eu acho que ele é o mais amigável, assim. Ele é o mais fácil pra você se introduzir a esse mundo de Metroidvanias. Eu gosto bastante. Um jogo que é legal também é Action Verge. Action Verge é um ótimo jogo pra se jogar. E ele tem uma atmosfera meio creepy também.
Sim, eu morri de medo com o Super. Com algum susto e uma atmosfera bem opressora. Agora, e agora, o Area of Sorrow foi relançado, né? Ah, é verdade, vai sair um remakezinho dos Castlevania, né? É, eles vão sair pra Switch, eu acho, e pra outros consoles, talvez. Olha só, eu sei que vai sair um meio que um. Na verdade, não vai, eles vão, não vai ser exatamente um remaster ou algo do tipo, mas. Uhum. É, acho que é mais um port. Eu tenho que dar uma olhada. Entendi. Ok, vamos seguir com o jogo. Depois dessa pausa aqui. Nossa, que música gostosa! Eu sinto que tá cada vez ficando cada vez mais frio. Ah, não, você de novo! A Rosia. Ela foi quem roubou os poderes da minha cachorrinha. Maldita. So you made it up here, huh? Looks like the little child finally cooled down. I don't want to hear about it. To hear about that filthy. Nossa, a palavra é difícil de falar, né? Filthy dog. What's done is done. Don't let anything else get in my way. Ah, tá. Tu pegou, quase matou meu cachorro e agora tu quer deixar assim. Que? Ah, me dá uma pedra. Vem. Tem três jogos de GBA, mais um Drácula X do SNES. Vem galerinha, enciclopédia, CBC, retrocedeu alguns segundos. Nossa, já tá melhor que os ports da Capcom de Mega Man. Que o Mega Man, só o Mega Man, o único port que ficou bom foi o primeiro Legacy Collection. Depois os outros são terríveis. Esse aí já tava melhor já. How disappointing. You're worthless as this stupid rock. Here, you have it. It's the same color as your dumb hair. Pô, meu cabelo é vermelho, é mó legal. E eu mesmo não gosto. Ela é uma cretina. Ela é uma cretina. I'm not wasting my energy on trouble child. Come back and fight me when you learn to control your anger. Pera, então eu não consigo avançar? E eu tenho que voltar? Ah, eu ok. Eu consigo controlar a sua raiva, será que tem alguma coisa mesmo? Bem, na última vez que eu lutei contra ela, teve um momento que, na verdade, quando ela roubou o poder do cachorrinho, o boneco saiu fora do controle, e aí ele ficou muito louco. Então faz sentido. E lá fui eu de novo mandar formulário de sugestão dos jogos pro Cairo. Ok, muito obrigado. Ah, aqui ó, Castlevania Anniversary Collection e Advance Collection. Obrigado pela hidratação, Tuero. Hidratação e unhas. Ah, que legal. Nossa, tá 99 conto. Interessante. Ok. Bom, vamos voltar então pra cidade, provavelmente, onde ele quer que eu vá. Não. Olha, é a grande floresta. A ótima floresta. Não, pera, não é assim que se traduz. Pra onde será que eu devo ir? Pra cima? Na verdade, não. Eu errei. Deixa eu voltar pro mapa. Eu acho que, na verdade, ele quer que eu vá pro... Pera aí. Tem um caminho pra direita. Aqui, ó. Ó, aqui é o Santuário Scarlet. The Crimson Sanctuary. Eu acho que pra cá que ele quer que eu vá. Eu vou pegar isso aqui porque dinheiro nunca é demais. Sim. Moral da história de hoje, dinheiro nunca é demais. Vamos ver se eu consigo avançar pra cá. Sim. Ela pediu pra controlar minha fúria porque eu vou. Provavelmente vou ganhar um outro upgrade. Ah, eu errei. Nossa, a pedra na verdade é da... Ok. Eu achei que essa pedra tinha alguma utilidade, mas na verdade não. Ai! Eu acho estranho não ter um botão pra baixo. Pula, pra eu poder descer. Moral, se você tiver dinheiro sobrando, você pode virar um agiota. Que nem o Hulk. Eita! Como você bate nessa? Que nem o Hulk agiota, o Endeavor agiota. Olha, não consigo matar ele.
Interessante. Será que você consegue se você congelar ele primeiro? Tentei, não foi. Não? Não foi. Não fez nem cócegas. Interessante, o inimigo não derrotado. Talvez ela precise de algum upgrade no futuro. Sim. Carmesinha Escarlate? Eu não sei, eu gosto dos dois nomes. Eu gosto mais de Escarlate do que Carmesim, por exemplo. Não tem diferença, né? As duas coisas são ressignificadas com tipo vermelho. É. São duas... Apenas são variações do nome vermelho, né? Vermelhou a paixão. Mas a gente pode pesquisar também, vai que tem alguma diferença, não sei. Talvez o Escarlate. Au! Cara. Eu adoro que temos tão só dormindo de boas. Eu sou pacifista. Eu vou deixar. As duas coisas significam a mesma coisa. Escarlate é vermelho e carmesim é vermelho. Tipo, então é isso. Então usa o nome que achar melhor. Au! Ah, eu posso dar pé pra ajudar os inimigos. Não, Matheus. Vou me abster de comentário. Não, Matheus, não faça isso. Nossa, parede nem ferrando. Aqui não, aqui não. Mais fácil. Olha, é o pau-brasil, é verdade. Tá. Que música gostosinha dessa fase. Todas as músicas do gasto. Nossa, esse negócio que é bom. Tá meio brabo, né? Ai, não solta. Ah, quando tiver perto, não solta. Ok, nada de novo até aqui. Socialismo? Isso. Ok, eu tenho que aprender a controlar minha fúria, mas como? Não pergunte-me como. Estamos falando de coisas vermelhas, tipo PT, né? Isso. Tipo, pimenta. Ah, droga. Calma. Live daquele pinball do Windows XP. Isso! O Space Pinball. Aê, agora foi. Ai! Vem. Peguei tudo que eu tinha que pegar. Pegar um pouco. Aquele era demo. Será que tem uma versão completa? De fato, tipo, Purple Palace, né? Purple Place?
Ah, sei que você tem que ter jogado esse jogo, não tinha. Qual jogo? Purple Place. O Space Invaders. Purple Palace do Windows Vista. É aquele que você faz bolo? Eu não lembro. Acho que é. Eu joguei dando bolo. Agora Space Pinball. É, Pinball 3D Space Cadet é um clássico, cara. Nossa, é um clássico. Eu acho que você devia fazer uma live de paciência. De Fricel. Fricel é... Fricel! Nossa, Fricel é... pra mim a minha parte favorita do Fricel é quando as coisas começam a pular na cara, né? Eu gosto do rei que fica bem no meio e quando você coloca o mouse pro lado ele olha. Sim, é, ele fica captando. Ele olha. E quando eu era criança eu não sabia começar o Fricel, porque o Fricel, quando você abre o paciência já abre no jogo pra você jogar. Sim. O Fricel não. O Fricel ele abre, só que não tem nada, você tem que clicar em novo jogo. E eu não sabia. Então eu abri o Fricel e eu ficava só mexendo no rei, tipo, era a única coisa que eu fazia. Nossa, zerei o jogo, né? A Nath ali brincando com o Ai, ai. Eu tinha paciência Spider, minha mente. Paciência Spider, eu acho difícil. Inclusive, ainda tem esses jogos na Microsoft Game Collection, eu acho, é o Card Collection. Pelo menos eu lembro que paciência tem. Tem até as capas de deck antiga. Live de Cookie Clicker, nossa. Sabe o que seria interessante fazer com se tivesse uma live de Cookie Clicker? É deixar, tipo assim, ai, eu vou morrer. Pera aí. Deu. É. Fazer a live normal, mas deixar o Cookie Clicker num canto da tela. É, e ficar batendo papo. Né? Ou jogando outras coisas enquanto o Cookie Clicker tá ali. Sim. Eu fiquei pensando se seria uma live tipo. Às vezes as pessoas fazem live de só bater papo. De chatting, né? É, aí você coloca o Cookie Clicker e fica batendo papo com a galera, cara. isso é uma ideia boa, mas tá 10 reais o Cookie Clicker. Sério? Sim. A minha época era de graça. Eu acho que ainda tem a versão de graça, mas... Ela... Meu Deus. Na minha época! Na minha época... Por que você passava mal no paciência normal, Tony? Nossa, como assim? Mas não é... Ah não, mas ó... O paciência Spider tem níveis de dificuldade, cara. Sabe qual é o problema do Tony? É que pra ele... Ele passava mal, sabe por quê? Porque ele não tinha paciência. Até toquei tudo nessa daqui. Foi boa. Não foi não. O Matheus perguntou se você vai comprar algum. Só se eu tiver. Só se. Não sei, acho que não. Só se eu tiver 10 reais, né? Se eu tiver 10 reais, não. Manda 10 reais no Ko-fi que daí o cara a gente negocia. É isso. Ó, presente de aniversário pro ataque, hein? Cookie Click. Nossa, que presente, hein? Vou ficar viciado em jogo de biscoito. Falando nisso, deixa eu tirar meu Ko-fi. Meu Ko-fi, ele tá atrapalhando? Não, ele sumiu. Meu Deus, ele morreu. Ah, eu sei porque ele morreu. Eu já sei porque ele morreu. Porque ele ficou lá embaixo. Eu vou botar ele aqui pra baixo. Pronto. Pronto. Deixa eu ler. O paciente Spider, ele tem nível de dificuldade. Tem tipo... tem o primeiro dificuldade que é um naipe só. Deixa em cima da Nath. E aí, para de colocar o Ko-fi em cima. Mas Nath, não tem lugar pra botar. Pode deixar, pode. Cuida, por favor. Eu seguro o Ko-fi pra você. Segure. Obrigado. E aí tem o nível de dificuldade que é com dois naipes. E aí ele fica mais difícil. Pera, qual jogo que tem dois naipes? O Paciência Spider, porque tem. Nossa, pode crer, é dificilzão. É. Na verdade, eu vou dizer, o Paciência Spider eu acho bem difícil. Ele normalmente já é bem difícil pra mim, mas... É interessante ter dois. Ok. Inclusive, eu acho que nessa versão do Windows tem esse negócio aí de botar... Ai! Ah, entendi. Os dois estão todos conectados. Paciência Spider com dificuldade máxima é horrível, meu Deus. Ah, mas também, porra, tem que ser pro player de Paciência Spider, convenhamos, né? A minha mãe deve ser pro player de Paciência Spider. Ah, tem muito paciência. Ai, eu sou... Errei, nossa. Não sei fazer puzzle. Ai. Ai. Queria chegar aqui. Ah, eu abri o Illustrator sem querer. Não!
Ah não, Nath, seu PC vai morrer pra sempre agora. Não, vai não. Eu sou chato que ele abre. É muito engraçado, qualquer pessoa que abre o pacote Adobe sofre. Eu não sofro muito com o pacote Adobe desde que eu comprei o SSD. Ai! Nossa, isso foi muito engraçado! Pera, ai, já sei. Você jogou uma bomba na sua própria cara, Hatak, por quê? Ah, eu esqueci que a bomba explode na minha cara! Aí. Gostei desse puzzle. Meu Deus! Eu gosto das placas aí de alerta, alerta, alerta. Tá subindo, tá subindo, tá subindo, tá subindo, tá subindo. É, vou ter que... Hatak faz que nem eu no Genshin Impact. Ó. Oh. Eu tenho personagem de arco no time, então eu estouro as bombas na minha cara. Faz sentido. Nossa, é só usar a Ember, cara. Amigo a Ember. Tá aí, tá isso. Olha. Um caminho novo. O santuário... É um saco de ficar trocando pra Ember. Ah, é, mas... É o que tem pra hoje, né? Olha que bonito. Nossa, a mão vermelha. Nossa, você tá bem? Você tá com a mão vermelha? A ficha é ótima. Olha. Oh. Oh, isso aqui parece raiva, não parece? Eu acho a ficha ótima. Eita. Crimson Control. Unleash Flynn's Inner Strength. Let the Crimson Power take over. Take control of your energy, Flynn. É o modo control. Kitsune do Naruto. É o Chaos Control do Shadow. É, o é verdade! Control. You can release Crimson Energy across your whole body in times of need. Build up your Crimson Control meter by attacking enemies. On the minisco, let your Crimson Power take over. Ah, vai ter uma barra! Meu Deus, eu tenho barra. Caraca, que da hora! Oh, até travou o jogo. Meu Deus, que demais. Posso avançar e posso voltar, né? Mas vamos dar uma avançadinha. I'm not boring for longer. Oh, o nome dele é Tolmin. Ele tem nome de anão. Tolmin é nome de anão, né? Não sei. Você diz? E tem o Boring for longer than I can remember. He's a champ for taking on you under his wing. Ah, o Boring eu sei quem é. Acho que quem cuida de mim lá é o cara que cuida da forja. Sim, chegou a travar a live, sim, real. Zilok, the purest form of evil. Ah, talvez seja o nome do vilão. He wanted nothing but to see everything good in this world perish at his hands. Sorrel and Alistair. Ah, eu acho que são os meus pais. Nossa, meu pai e minha mãe se chamam Sorrel e Alistair. Sua mãe é um boi? Não. Mas ela serviu no exército, né? Gente, uma raposinha! Que coisa mais linda! É Kanouki! Ai, que bonitinho! Bonitinha. Acho bonitinho, né? Porque vai estar sem a parte da roupa de cima. Cadê o Tony pra avaliar esse? Sim, cadê o Tony pra avaliar o Kanouki? Ok. Gostei. Careful, lad. Up ahead is the route to Rustwood. It's a hazardous and creepy place full of bugs, toxic slime and darkness. Not fun! Diga as palavras tremem.
The path to Rusty Wood itself is very dangerous too. You most likely need the mount of some kind. Ah, eu preciso de uma montaria. Live de Mario de MS-DOS, claro. Ah, aqui é pra seguir em frente, ó. E tem uma pedra pra chamar o Dex, a Dex, mas eu não posso porque eu não tenho a Dex ainda. Entendi. Ok. Vamos seguir em frente, então. Na verdade, antes disso, deixa eu ir na cidade. Porque eu quero ver se tem alguma coisa pra liberar. De poderzinho. Olha como os cachorros desse jogo são lindos. Olha, concordo. Que fofa. A pessoa que trabalha com sprites desse jogo. Olha, tem um cachorro correndo no fundo. E foi embora. Oh, são todos goldens. São lindos. Sim. Olha, nossa, tem muita coisa agora. Meu Deus. Calma. Eu posso aumentar minha cura. Aí tem mais combo. Aí eu tenho plan de attack. Eu tenho um ataque carregado. Vai, eu quero um uppercut. Normalmente não. Mais 5 segundos. Mais uma carga. Aumenta a barra. Eu acho que vou aumentar meu. Vou pegar o combo aqui. Aumenta a gente da crítico. Caraca, que da hora isso aqui! Oh meu Deus, eu quero! Pronto, chega. Pera, como é que faz? Ah, eu carrego, olha. Quantos minutos pra tocar um raça negra na live? Meu Deus, raça negra. Ah, que legal, é um combão. Quantos minutos pra tocar um raça negra? Quantos minutos pra tocar um raça negra, Nath? Quê? O Ninho perguntou. Quantos bits pra tocar uma raça negra na live? Aham. Eu que tenho que decidir isso? Você que é o dono da live. Não, eu aceito sugestões. Ai, meu Deus. Um beat. Se você der um beat... Um beat. Um beat. Um beat. Você fala, a gente toca o raça negra no live. Aí toca o famoso violino. Violino? Sim. Se você não dá um beat, a gente toca um segundo de raça negra. Nossa, isso. É um beat por segundo, né? De raça negra, né? Isso. É uma... É um negócio, sai. Ai, nem ferrando que ela desviou outro tiro. Ah, te congelei! Au! Mercenários! Não, brincadeira, um beat só. Au! Ah, pensa assim. Ó. Pensa que cada música tem, sei lá, uns 3 minutos e meio. Ah, mas vou deixar tocando enquanto eu tô enfrentando o boss aqui. Ah, tem que ficar tocando, entendi. Tinha que fosse pra tocar a raça negra uma vez. Ah, não! É, uma vez só, acho que é mais difícil. Ai, é difícil de fazer. Tá, foi. Nossa, mas ele é furioso. Caraca, só explodir ela. Ela quem, moça? De quem que eu tô ganhando ajuda? Da mulher que vende isso pro poderzinho, né, não? Talvez. You never stop this card. It's spreading as we speak and I'm only here to enter time. Ó, pensa que... Cada música tem tipo 3 minutos e meio, vai. Aham. Aí então... 3... É... Calma. Eu sou de humanas, peraí. Pera, o que você tava tentando fazer, Nath? Ó, cada música tem 3 minutos e meio, certo?
Sim. Pensando assim, então são 210 segundos. 210 bits não é tanta coisa pra uma música inteira. 210 bits é assim, Nath. Faz, você tá pagando 100 por um sonzinho? É, você tem razão. O som mais comprido dos 100 bits é o... É o... Omaewa Moshinderu. E quanto que vale? 100 bits. 100? E aí, ó, você tá tocando uma música inteira por 200, não é tanto? É, eu pedi 1 bit só. Ah, o Matheus mandou ali, ó, 3,5 vezes 60. Pera, eu já fiz a conta. Ah, tá. Cara, esse combo é muito da hora. Eu amei. É isso. São 210 segundos, 210 bits. Ok, seguimos em frente. Ah, na verdade, vou fazer o melhor. Pera. Nossa, tem uma versão remix aqui. Tu. Eu quero a versão violino. Essa aqui, ó. Cada música tem 3 minutos e cada 100 bits são 150 dinheiros. Então, calculando tudo e somando quantas laranjas Pedro comprou, calcula o X da questão. É Ivone a resposta. É Ivone, sim! Ai, que ótimo. É Ivone. Nossa, pior de tudo que eu vou ter que tirar a parte do Raça Negra na live, né? Porque provavelmente eles vão me cobrar copyright. Sim, por isso que tu falou que tem que cobrar um bit por segundo. Você já vai ter que tirar isso da live. Vixe. Eu não vou nem avançar no jogo. Eu vou ser mutado essa hora. Estou sendo mutado agora. No VOD. Você já tocou Raça Negra? Tá tocando. É isso. Parabéns. Eu vou esperar terminar o Raça Negra e eu consigo o jogo. Enquanto isso, vai encher minha água. Qual música da Raça Negra você tocou? Cheia de manias, é claro. É o violino, eu disse. Horas. É violino. É isso, plena quarta-feira, 22h39, tô tocando Raça Negra na live. Por quê? É por isso que essa live é tão boa, gente. Por quê? Porque a gente tem que atender o pedido do nosso povo, né? Sim. Pedido do povo. O povo clama pelo Raça Negra. Não. O povo quem clama! Quem somos nós pra negar o Raça Negra da massa, não é mesmo? Exatamente! Exatamente! Toma-me por reaça? Jamais! Ó, oh, o Ninho inclusive tá cantando Raça Negra ali no coisa. Ô, oh, mas pera aí, essa música tem 4 minutos e 17. Caraca, ela vale muito mais bits. Ela vale muito. Ah, e tem a participação especial do Thiaguinho, então ela vale o dobro, porque né, tem que pagar o Thiaguinho também. Participação especial do Thiaguinho. Que ótimo. Pronto. É isso, eu toquei 2 minutos de Raça Negra. De graça. Parabéns. De graça, Raça Negra, de graça. Ok. Nossa, que isso? Tem um homem aqui. Nossa, mas esse homem não tá bem. Tá com... Moço, tá bem? Olha, eu não tô mais... Ah, tô esperando de frio sim. Então... Ele tá tipo... Remexe. Ele tá com frio. Vai dar umas olhadinhas pro lado, ó. Ah, é o Hikaton! Eu tenho uma quest com ele. Eu tenho uma quest que eu tenho que salvar ele. Help! I'm terrified of wolves. Help! Why did I come here? Ah, tem que matar os lobos. Ok. Au! Pronto, matei os lobos. Thank you so much. That just makes me want to let out a big... Oh! Yeehaw! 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 I thought they will never leave me alone. I'm Hikaton, by the way. I only came up here to scope out this new fishing spot people have seen have been talking about. Nossa, tem um novo ponto de pesca. Por quê? No meio da caverna, no meio do gelo, no meio de tudo desgraçado.
I probably shouldn't have left so suddenly. Who knew a scary mountain was dangerous? I can only imagine how worried my bud Jungle is right now. Ah, o Jungle tá te procurando, inclusive. Ele pediu pra eu te procurar. Back eu? Down, Jungle. Ah. Back down the mountain I go, I've certainly learned my lesson. Thanks again, brother. I'll hopefully see you back at Hollow Isles later. Ah, sim. Então, quest completada. É isso. A favela venceu, profundo, galera. Quem diria? Quem diria? A favela venceu, gurizada. Favela venceu. Claro que tem mais um lendo na caverna e meio na montanha. Os jogos Open World são a prova, é verdade. Ah, mas é que... É, pode ser. É que a caverna é de gelo, não imagino um lago. Porque tá tudo congelado, mano. Nossa, o vento tá me empurrando. Como que eu vou fazer? Como que eu faço? Será? Será que eu tenho que voltar? Pra conseguir mais alguma coisa? Tem mais. Oh! Pode ser. Ah, agora foi. Um pouquinho de jeitinho tudo funciona. Vai ter um caminho pra lá, inclusive. É, se vender é só psicológico, aí não existe. Pode ser mesmo. Meu Google só ativou aqui do nada. Ah, oh! Pera aí que eu quero chegar ali em cima. Apesar que eu posso ir aqui em frente, né? Alô, pelo amor de Deus, tem um ventão aqui tentando me matar e tá tentando querer ligar, por favor. Meu Deus, tem um bicho, tem um goblin montado num lobo, que legal! Eu vou passar. Nossa, tem HP separado ainda. Ah, eu posso ativar e desativar quando eu quiser. Quer dizer que conforme você vai liberando novas skills, você vai ficar muito mais gostoso. Aí, eu vou morrer. Au. Aí, ele desceu, ele desmontou do lobo. Ok. Tá pesado, viu? Ai! Isso aí foi hitbox de The King, eu não achei que isso pudesse pegar. É o Rory do Yori. Ok. Ah, pera. É bem assim. É o Rory, é o Yori. Bom, gente, vou indo nessa. Ok, Tueiro, muito obrigado pela companhia. Tenha boa noite, bom descanso. Se quiser depois, você pode conferir o VOD da live amanhã. Vai estar disponibilizado no canal do YouTube, tá? Se quiser ver o resto da jogatina e tudo mais, daí você pode conferir sem problemas. Mas boa noite, Tueiro. Muito obrigado pela presença, viu? Sim! Deixa eu pegar aqui. Ok, vambora. Gente do céu, agora o vento tá empurrando pra frente. Meu Deus. Opa. Tem espinhos ali, eu vou congelar aqui. Vamos lá. Tem mais, tem uma plataforma aqui, ó. Cara, esse jogo, ele é uma coisa que eu tô achando muito interessante, ele é bem intuitivo. Tipo, tem alguns puzzles, realmente, que, tipo assim, são coisas que, né, eu acumulei uma lista de coisas que era pra eu ter... Que eu tenho que fazer depois, né, pra poder completar o jogo, fazer 100%, mas, no geral, ele é bem intuitivo, assim. Tipo, você entende o que você tem que fazer pra poder chegar em devidos lugares. Às vezes a gente entende por estar demais, mas, no geral, ele funciona muito bem. Eu tô bem impressionado, assim. Ele é educativo. É
Sabe, sabe um jogo que faz isso também, às vezes? Donkey Kong Country. Ah, é? Primeiro, principalmente. Ele sempre, quando vai te mostrar alguma mecânica nova, ele te ensina antes. Claro. É, a fórmula da Nintendo isso daí, na verdade, né? É, não exatamente, tipo, ah, um encaixe dentro, coisa do tipo, mas ele te mostra como as coisas funcionam. Tá focando em dano? Sempre! Dano... O dano é a melhor defesa. Verdade. Eu até peguei um combo novo. Ó, grama. Água. Nossa! Caraca, congelo! Nossa! Meu Deus, o meu corpo fica azul. Olha. Que da hora, olha. Cadê? Se eu fico muito tempo dentro d'água, eu congelo. Ele fica congeladinho. Sim, e eu morro ainda. Tadinho. Por favor, não morra. Por favor, não morra. Ok. Core. Grama virou Breath of the Wild agora? Isso, é mais um Breath of the Wild like com 2D, né? Nossa senhora. Tudo é Breath of the Wild agora. Tudo. Nossa, peraí que... Meu Deus. Como que eu chego ali, será? Porque eu sei que tem um pulo. Ui! Ai! Que espaço aqui? Sai daqui! Então, eu tô empurrando ainda. Meu Deus, que lugar insuportável. Grama é Breath of the Wild, são as novas regras, é verdade. Sim. Mano, esse bicho da lança é um dos melhores NPCs da minha opinião. Verdade, tô dizendo. Putz, tô sem vida. Não vamos se curar? Não tem mais como se curar. Mas eu matei. Tá tudo bem. Eu passei de fase. Boa, Haddad. Nossa senhora, isso foi difícil. Viveu a vida perigosamente agora. Nossa, muito. The Clear Crest Springs. Olha, acho que é uma cidadezinha. Um acampamento, na verdade, né? Um Seattle mesmo. Olha, é a nação do gelo, é a nação da água. Let's see if you finally made it here. It's safe around these springs, but don't be fooled. Beyond the tranquil spring waters awaits danger. Only recently you've spotted what looks to be some kind of assassin like me. And it moves fast. Ah, acho que é a mina lá, a chata. Keep a chata. Keep your wits about you. É insuportável. Olha. Essa água aqui não me machuca. É uma água quentinha. There you are! It's about time you show up! I know. Those caverns can be quite the track. Ah, eu tenho que voar lá com o cara lá atrás. After the Great War, we realized that the mountain itself was on the verge of collapse, and since then, we took measures to keep it stable. The beauty of this island, though, is that it sustains itself by the power of crimson, but unfortunately, that attracts the attention of the unwanted guest. A Locario vai ver a novidade do The King em live ou fora da live? Eu acho que vou conseguir dormir a tempo. Quer dizer, dormir a tempo, eu acho que vou ficar acordado. Eu acho que gente, deixa eu contar uma. Ah, o Tommy Jr. Meu Deus, foram muitos pensamentos ao mesmo tempo agora, tá? Ah, é, então, eu acho que vou conseguir assistir assim.
mas não em live, né? Vou acabar, já são 22h52, 52, daqui a pouco eu vou ter que fechar a live daí. Daí eu vou assistir no Discord. O Tommy Jr. é um dos bonequinhos que eu tinha falado que o anão lá tá procurando. Sim, daí a gente dá uma olhadinha, daí a gente vê a live junto. É, deixa eu contar pra vocês que hoje eu queimei meu horário de almoço no trabalho sem querer. Sabia, Nath? Denúncia. O quê? Eu queimei meu horário de almoço. Não, por quê? Eu almocei, aí eu me deitei na minha cama e, ah, vou assistir um anime. Daí eu fui assistir anime, né? Aí eu assisti Banana Fish, né? Um ótimo anime, inclusive, recomendadíssimo. Já ouvi falar. Bem gostosinho. E foi isso? Não. Aí eu terminei de assistir Banana Fish. Só que daí, eu me virei pro lado e eu pensei, nossa, ainda tem mais meia hora, né? Dá pra dar uma continuadinha. Famosas últimas palavras. Nossa, acordei um pouco atrasado. Ah. Eu só acordei, olhei pro Discord e meu chefe dizendo, olha, pode tirar do almoço? Deu, é verdade. Acontece. Olha, Hataki, você pode ter dito que você queimou o seu horário de almoço. Eu acho que você aproveitou ele muito bem. É verdade. Errado não está. Vai ser 1h, o Ninho. A live do The King pela TGS. Eu, pelo que eu vi, parece que vai ter tradução simultânea em português, BR. Ô, louco. Eles também investidos no PTBR. Tanto que um dos primeiros trailers que saiu... Aliás, desculpa. Um dos últimos trailers que saiu com legenda PTBR. Ai, que massa. My dad name is Tommy. Ah, eu falei com esse cara aí. Ask him for the key. Ok. It's in the Deborah, the whirlwind assassin waiter arrival. Nossa, que específico. Quem é esse cara? Ah, eu sei quem é esse cara. Hey, it's you, Fern. Não, é Flynn. Fleur. É o Flag. Isso, Flag. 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 Saudades de jogo de Edinaldo Pereira. Deveria jogar um dia. Pegar um dia, um sábado qualquer, pra jogar o jogo de Edinaldo Pereira. Sábado é o dia mais zoeiro, né? Relembrar é viver, né? Nossa, the Scourge has invaded nearby. All other regions on lockdown. Find the source. Meu Deus. Ah, meu Deus. Agora, que legal. As regiões agora todas são bloqueadas porque abriu um portal. E aí agora tem que ir lá quebrar o portal. Meu Deus. Meu Deus, o lugar tá todo cheio de ácido. Caraca, que da hora. E agora ele tá insuportável também. Ui. Gente, o mapa mudou todo. Os inimigos mudaram. Meu Deus, é uma magia. Não. Uma coisa interessante na minha barra de especial é que ela começa zerada a cada fase. É, normal. Tem um olho bizonho ali. Ah, se eles me veem, eles liberam. Nossa, eles são mais inimigos. Ah! Caraca, eu sou meio stealth. Eu vou morrer. Gostei da mecânica. Que da hora, mas eu não tô esperando isso não. Au! Ai, eu tô sem cura. Meu, esse poderzinho é mó da hora, né? Ai, eu vou usar ele pra poder curar. Vamos só seguir em frente, eu tô sem vida. Eu gostei bastante dessa mecânica. Nossa senhora.
Nossa. Droga, feito 60. Que isso? Eita, Preula! Overloaded, muito obrigado pela raid! Caraca, quanta gente! Caraca, boa noite, pessoal! Que isso? Olha, boa noite, Overloaded, pessoal! E aí, gente, tudo bem com vocês? Acho que vou ter que... E aí, galera? Bom, deixa eu... Vou até pausar o jogo aqui, porque eu tô numa situação um pouco tensa. Minha nossa... Não, eu tô numa situação completamente tensa aqui no jogo, não dá pra deixar assim. Vamos lá. É mais fácil me apresentar, né? Então, gente, boa noite, eu sou o Hatak. Faço geralmente streams de jogos indies. Geralmente nas quartas e nas sextas. Salve, rapaziada. Estou hoje... Esqueci que eu fiz a propaganda errada. Como assim, Plat? Plat, então foi plano seu? Que isso? Plat, o que você falou pra gente? Pra ele, Ah! Pera, eu fui... Meu Deus, a Plat me transformou aqui. Ai! Ok, agora eu sou uma Marta. Ok, eu sou o Hatak, também sou uma Marta, né? Um animal. Estou jogando hoje Flynn. Son of Crimson, estou numa situação tensíssima aqui e agora tive que parar. Eu avisei que você é furry, mas é gente boa. Ah! Bem! Errada não está, mas. Caraca, Plat, muito obrigado! Breno MGT, muito obrigado pelo follow e Overload, então muito obrigado pela raid. Gente, que isso? Bem-vindos! Esse som do grito do Tom, basicamente fui eu correndo essa raid. Muito obrigado pelo follow, Rob Laker. Caraca! Ei! Pronto, voltou a bagunça. Então, gente, estou aqui jogando Flynn. E tá um caos aqui, porque eu estou numa... Muito obrigado pelo follow, Shell 1982. Porque, o que acontece? Meu Deus. Eu tive que refazer uma fase aqui, porque ela tá... dominada pelo mal. Meu Deus, quanta gente! Calma, gente, eu já vou agradecer por todos os follows. Só deixa eu tentar... Nossa, peraí. Ele tá morrendo um pouquinho. Aguarde um minuto. Congela. Aguarde um momento. Tá, foi. Tá tudo bem. Beleza, vamos lá. Muito obrigado pelo follow também, João Grams. João Grams? Acho que é Grams, não Grams. Não sei porque eu falei com sotaque. João Grams. E também, muito obrigado pelo follow, bolsa de cocô. Ok. Ok. Gostei. Nossa, o jogo até deu uma travada aqui por causa desse inimigo. Esse inimigo, ele... Como é que eu vou bater nele? Ah, ele vai chamar inimigos igual. Não tem muito o que fazer. Eu vou só subir. Eu vou só ir embora. E Shinji me come. Meu Deus. Eu gosto dos nomes. São todos criativos. Meu Deus. Ok, sobe. Eu prefiro falar Shinji Mikami, né? Mas não é o nome do cara, né? Nyx High Quality nessa live. Sim, tá só os de bom... Só os... Nossa, eu vou morrer. Pera, calma. Calma. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Pronto. Então é isso, eu acho que eu não tenho mais o que explicar. Então estou salvo. Geralmente quando eu faço lives de jogos indies, às vezes tem dias que eu faço lives de teste de jogos, né? Que nem, por exemplo, semana passada eu tava fazendo live sobre jogos da Sage. Gosto muito de pegar jogos demos de jogos, gosto muito de pegar jogos fangames, jogos em desenvolvimento. Então, nossa, eu tô desenvolvendo um jogo e eu quero que seja testado em live. Pode me mandar também que eu jogo. Gosto muito de fazer isso, né? Hoje tô aqui com a Nath. Né, oi, Nath? Tudo bem? A Nath, ela é uma das minhas companheiras de live. E Medregas, muito obrigado pelo Prime. Nossa, três meses já. Caraca, Medregas, boa noite. Como é que você está? Muito obrigado pelo follow também, James E1. A Nath tá aqui comigo hoje. Ela é uma das minhas companheiras de live. Mas volta e meia eu tenho o DFL, tem o Delta e o Lúrius também, e o Magão, que fazem companhia comigo. E a gente se junta pra fazer algumas avaliações de jogos. A gente avalia eles como sazons, geralmente. Sim. Então é sempre muito divertido, assim. Porque jogos bons são feitos com amor, então tem que ser sazon. Essa é a explicação. Jogos bons são feitos com amor. A gente não é patrocinado pelo sazon. Não somos. Mas a gente fala que tempero é amor, né? Comida com tempero é comida com amor.
Biwi, boa noite. Boa noite, Medregas. Caraca, muito obrigado mesmo. Não tava esperando. Gente do céu. Vamos embora. Ah, ok, eu acho que agora eu vou pra um sub-boss. Boa sorte. Bora é o nome do inimigo. Bora! Esse Bora! é o famoso sextou, né? Nossa! Ai! Ok. Nossa, esse é total inimigo de Mega Man. Eu gostei que tem. Tá, o que você vai apresentar agora? Ah, É um nossa! inimigo de Mega Man, cara! Tá, beleza. Agora eu te pego. Au! Nossa, eu me joguei no negócio. Sim, depois Calma, eu tenho que entender aí ainda o padrão. com coragem. Ah, tá. Ai! Ah, nossa, eu tinha que pular. Ah! Nossa, perdi, triste. Ok. Agora eu estou ligado. Agora é tudo certo. Tá ligado, né? Oh, au! Tá, eu não posso ir pros campos. Tá. Ok. Tem um boss Mega Man 8 que você fez a gente jogar naquela quinzena que era parecido com ele. Eu lembro desse boss. Como é que era o nome dele? Não lembro. Nossa, saudades de Mega Man 8, inclusive. De novo. Au! Curar, porque ninguém é de ferro. O inimigo Bora chegou lá. agora? Bora lá. Exatamente, bora lá. Lá. Tá. Vocês não estão vendo, mas eu tô fazendo um ringue músico, por favor. Opa! Opa! Tá, sem problema. Ok. Ai. Tá, vai voltar aqui padrão. Ele vai ficar aqui. Ele vai vir pra cá. Eu vou pular pra cá. Dois, dois hits. Ele vai curar de novo. Dois hits. Ele vai pro meio. Ok, ele vai ficar tonto. Sem problema. Gostei desse novo Au. elemento. Au. Eu já teria morrido umas 30 vezes. É difícil. Esse é o padrão mais fácil. Fazer agora. Falta. Eu não quero roçar pra não. Quero ir safe. Roçando se dando bem, né? Basicamente. Tá. Ui! Upa! Opa! Tá. Ufa, ufa, Passei! ufa, ufa. Uhul! Foi! Vencemos, galera! Vencemos, Vegeta na chuva! Vegeta na chuva! Nossa, seja lá o que Tem uma significa, eu fala passei. pra uma amiga que meu jutsu é melhor. Ah, olha. Eita, é um machado. Ah, você vai ganhar uma arma nova. Flynn, my son. Pare! Pare! I'm so sorry I can't be by your side through this journey. Ah, é porque é o espírito dos meus pais, então que eles ficam falando. But you're already doing so well. Você diz que seus pais não te entendem. I'll do anything I can to help you save Dex and vanquish this evil. But my energy is very thinly spread across this land in the form of these shrines. Ah, your father and I sacrificed your lives for Rosantica, and I'm sorry to put the rest on your shoulders, but this gift should help you greatly. You can now form the Crimson Battle Axe with your ever-driven Crimson Power, a weapon designed after your father's own Battle Axe. Ah, que legal! Mas Agora posso trocar de ar. Nossa, que legal o combo dele! Meu Deus, olha essa animação! Que foda!
É muito legal. Meu Deus, eu adorei. Adorei também. É, tem uma, parece que tem uma range maior do que da espada. E não é tão lento, né? Não. Ah, é porque eu posso quebrar as pedras, olha só. A espada não consegue, porque a espada é um instrumento com espada. É. Entendi! Gostei. Muito bom, muito bom. Gostei. Muito bom. Olha, cutscene. Ah, ela é um dos poderes, pode crer. Então, pra quem não conhece Flynn, The Son of Crimson, a quest começa comigo tentando salvar minha cachorrinha, porque roubaram os poderes dela. Eu acho um absurdo isso. Eu também acho um absurdo, eu sofri horrores. É, inclusive eu publico meus vods no YouTube, então lá tem o vod dessa cena e eu fiquei muito triste. É assim, o rapaz que tá chamando ela de cachorrinha, mas o cachorro é do tamanho de um urso, tá? Sim, ela é minha cachorrinha. Remaining 3 Guardian Spirits to Grieve. Ah, precisa de mais 3. Come on, Flynn. Ok. Olha, voltamos pra cidade. Inclusive, eu tenho um monte de quest pra completar. Tem quest aqui embaixo? Ah, tem. Ah, porque agora eu consigo quebrar a parede. Mais lugares pra acessar agora. Ah, errei o botão. Pronto. Tá aberto agora. You're from the Crimson Bloodline? That's space lost. Ah, tá. Nossa, tem vários lugares pra acessar na cidade. Oh, olha que capa bonita daquela pessoa ali, que também é bem animada. Capa fluida. Makes me shudder. Ok. Tudo bem, moço. Se você não gosta de atenção, não tem problema. Eu gosto de atenção. Mentira, não gosto também não. Eu fico desconfortável. Essa pessoa tava presa aí. Sim! Ela, tipo, nem sabia o que tava acontecendo, tá ligado? Ela, mas ela tava ali. Tá, aqui eu já tinha vindo. Tem um gato correndo atrás. Estava ali. Como que ela vai ao banheiro, ela? Na verdade, considerando que é uma caverna, você pode usar ela ali. E como não tinha ninguém por perto, eu acredito que você pode usar ela como banheiro. Que isso? Ah, sei lá. It's so great to see Dex back in Sanctuary again. We always enjoyed having you to come along with your shipments from Cardinal Island. É. Ela tá de volta na cidade, mas ela não tá muito bem, né? Ela tá com as cores toda torta, coitada. Você deve estar meio confuso com tudo isso. Seu pai é Alistair. Eu conheço seu pai Alistair muito bem. We saw the end of a long war spanning across years. That your father played a large role in. Ok, meu pai foi muito importante na guerra. Entre Rossantic e Discord. Ok. Pra mim, Discord era uma, não, era uma, não era bem um lugar, né? Era uma, é uma coisa, mas. É, um mundo separado, pode ser. Porque é um portal que traz inimigos malvados. É um novo mundo de aventura, essa tarde. Pokémon Johto! Isso! É um... Tá, entendi. Então é como se tivesse... É como se tivesse um Dark World. Tipo Link of the Past, Link to the Past, ou, sei lá, Stranger Things, tá ligado? Então, todo mundo, quando tem uma área, tem um mundo, todos os lugares desse mundo tem uma versão alternativa do Dark World. Que é populado por monstros, e pelo que entendi, esse mundo alternativo, ele é um pouco, ele é tóxico. Então, quando se abre um portal no nosso mundo, ele acaba contaminando os inimigos ao redor. Aparentemente esse é o world building desse jogo. Que loucura. Hmm.
Olha, será que o pessoal do Overload ainda tá aí? Queria saber o que eles estavam fazendo, live. Fiquei curioso agora. Tem umas 37 pessoas, alguém provavelmente tava lá. Alguém me conta do que eles estavam fazendo live? Alguém fala aí pra nós. Meu Deus, o que é isso? É uma bala. Ah, Pokémoba. Pokémoba? Nossa. Ah, ok. Eu tenho vontade de jogar, mas... Meu Deus, o que é isso? É uma... É uma bala de frutela. Aquela bala frutela de... É, frutela. De morango, cereja. Morango com creme de leite. É, nossa. You're beautiful and I love you. O quê? Por que você me disse isso? Por que ela me ama? Porque o nome dela é Encourage Mind. Ok. Você não viu? Pode ser. Vai lá no nome dela. Será que ela vai falar de novo que ela me ama? Nossa, ela tá realmente me dando... Encourage Mind, entendeu? Encourage Mind. Nossa, ela é tipo um coach, só que em forma de bala. É o coach da bala. É o coach da bala. Olha, ela tá elogiando minha roupa. Your outfit looks great today. That color is perfect on you. Oh, gostei da bala. Eu gosto muito porque ela é, tipo, toda fofinha e ela tá a sobrancelha do tamanho da sobrancelha do Rock Lee. Sim, ela é grossona. Na verdade, vários personagens aqui nesse jogo tem sobrancelhas. Eu gosto muito desse grossas. Tipo de design. Eu amo esse cachorro. Isso que eu posso dizer. Ok. Será que eu consigo comprar alguma skill nova? Nossa, eu consigo comprar várias, na verdade. Eu gosto de todos os... Nossa, isso aqui é muito legal, mas eu não tenho dinheiro pra isso. Eu posso pegar esse ataque. Ah, pera. RT. Ah, ele... Nossa, as skills têm suas variantes pra machado. Legal. Então eu não preciso me preocupar se eu comprei uma coisa pra outra. Ele vai sempre mostrar pras duas. Vai sempre valer pras duas. Que legal. Gostei. Ah, olha, mas os ataques são diferentes. Ó. Na espada ele faz assim. No machado ele faz assim. Ah, legal. Ai, que legal esse troll! Não, é muito legal. O combo básico dele é muito bom. Deteus como da espada. Aí tem o uppercut da espada e o uppercut do machado. Ok. Muito legal. Achei muito bom que o sistema ele funciona para tantas armas, para todas as armas, então é uma coisa que eu realmente preciso me preocupar. Eu já volto. Ok, claro. Bom, vamos lá. Eu tinha mais algumas quests pra resolver. Se eu não me engano... Ah, tem mais uma aqui. Ok, tá me sinalizando alguma coisa. O que foi? Ah. I believe the next path will lead you into the sea caverns of the hollow. Ah, ok. Tem que ir por baixo, na verdade, pra poder seguir pra próxima quest. Pra avançar na história, no caso, né? Então vamos aqui. Seria pra cá. Ó, ele abriu um caminho novo. Mas, antes disso, eu queria. Deixa eu ver uma coisa aqui. Se eu voltar pra minha casa, o que acontece? Ok, esse é o cara que me cuida de mim. Não tem nada em casa. Mas esse machado é muito legal. É só isso que eu tenho pra dizer pra vocês. Ele é muito legal. Deixa eu ver aqui. Tá, eu tenho uma quest por aqui. Cadê? É aqui, ó. Eu tinha que falar com esse cara aqui. O Tomin, porque eu encontrei o filho dele, o Tomin Jr. Eu tinha falado alguns minutos atrás que o nome Tomin é muito nome de anão, então combinava muito, mas saber que tem um Tomin Jr. deixa isso tudo muito mais engraçado. Queria quest key. Ah, isso aqui é pra poder acessar uma porta lá em cima. Mas eu acho que eu vou depois. Nossa, olha que bonitinha a raposinha. Que bonitinha! Meu Deus, ela é muito fofa! É aquelas balas de menta, permint. Desculpa.
Eu tava pensando agora no que a Plat tinha falado, que eles estavam jogando Pokémoba. Pokémoba. E eu gosto muito desse conceito de que nunca é o nome certo do jogo, né? Tipo, é Pokémon Unite, mas a gente chama de Pokémoba. Assim como tem o Wild Rift, que o pessoal costuma chamar de Celulol. Tipo, por quê? Mas eu acho excelente. Apesar de tudo, eu acho excelente. Tinha mais um lugar que eu tinha que falar com alguém. Eu acho que é... por aqui? Aqui, ó, em Hollow Isles. Que era onde tinham os pescadores. Cadê? Aqui, ó. Eu tinha completado a quest, tinha resgatado o velho que tava lá na mãe da montanha gelada porque queria explorar as coisas. Meu Deus, ganhei outra chave. Ok. Essas chaves a gente vai deixar pra depois que a gente conseguir terminar o jogo, né? Que daí a gente explora tudo de vez. The Hollow. Vamos lá, então. Vamos fazer essa primeira área. Pokémon, LOL de Pokémon. Pokémon Unite. Sim! É basicamente isso. Pokémon, LOL de Pokémon. É, sei lá. É... o que mais pode ser de nome? Pokémon de basquete, porque eles têm que acertar as bolinhas dentro da cesta. Cara, que lugar muito maluco. Pode ser também... opa! Sai! Eita, abriu lá, a água subiu. Isso não é muito bom, porque eu tenho oxigênio. Mas... quer dizer, eu tenho uma barrinha de oxigênio, como você pode perceber. Inclusive... é, como eu vou mostrar pra vocês aqui. Conforme eu vou ficando sem ar, o lugar vai ficando mais escuro, porque eu tô ficando sem ar. Conforme a barrinha vai diminuindo, ó. Eu posso morrer afogado. Mas aí quando eu volto, ó, tu volta ao normal. É muito louco isso aqui. Eu fico triste porque eles não botaram efeito da música ficar abafada embaixo d'água, mas esse detalhe da tela ficar mais... é... mais escura conforme eu ficando sem ar é muito bom. Nossa, abriu uma porta lá atrás. Ah, eu posso subir mais a água pra poder passar mais lugares. Na verdade, o machado é um pouquinho pesado sim, né? Tá, deixa eu ver uma coisa aqui. Então, se eu vim aqui e ativar esse portão, ele abre aquele... mas eu abri o de trás. Então vamos explorar o de trás primeiro. E vamos ver o que acontece. Essa música é muito relaxante. Gostei. Tá, bem. Já passei de sal, mas eu tô ficando sem ar. Meu Deus, eu vou morrer. Ai! Ah, eu perco vida. Pelo menos isso. Pelo menos eu não, sei lá, morro direto, como eu achei que ia acontecer. Eu só perco vida. Bom, eu já peguei todos os cristais aqui, então vamos embora. Ai! É tudo muito bonito nesse jogo, né? Meu Deus! Nossa, é muito crítico agora. Ah, nossa! É aquele inimigo com cabeça de cristal. Eu não conseguia bater nele, porque eu tinha... eu tava com a espada. Agora que eu tô com o machado, eu consigo bater nele. Ah, agora faz sentido. Vou indo, Mimi. Boa noite, Mimi. Boa noite, minha dragas. Muito obrigado por ter aparecido. Depois, se você quiser, você pode conferir o VOD da live no YouTube. Eu vou publicar ele provavelmente amanhã, tá? Aí você pode dar uma olhada, se você quiser. Eu vou colocar aqui o link do canal. Deixa eu só pegar aqui pra você. Ó, se você quiser, aqui tá o canal do YouTube. Então, quando eu publicar, aí você pode dar uma conferida no finalzinho daí. Mas muito obrigado por ter aparecido, viu? Muito obrigado pelo sub também. Nossa, ele foi embora. Tchau! Au! Ai! Ok, pronto.
Deixa eu aproveitar, inclusive, agora que eu até tinha esquecido, deixa eu dar um shout-out pro pessoal da Overloaded. Deixa eu também fazer um shout-out pra Plat, já que foi, pelo visto, foi... Planos da Plat. Deixa eu só pegar, aproveitar aqui. Deixa eu fazer o seguinte. Overloader. E também a Plat. Plat, você vai fazer live quando agora, inclusive? Qual é o seu próximo dia de live? Estou curioso. Pelo que você vai aprontar. Essa semana tá complicada. Eu caí no buraco sem querer. Nossa, mas é agora? Será que eu tô numa parte meio Sonic? Ai! Ah, eu não tenho... Ah, tá, tem bolhas de ar. Interessante. Não tem bolha de ar, problema de vida. Meu Deus. Meu Deus, que tempo essa parte, socorro. Espero que amanhã, mas ainda acontece. Ah, não, relaxa. Se não conseguir fazer live amanhã, não se preocupe. Ah, se der certo. Espero que dê. Nossa senhora, esse inimigo aqui. Nossa, a bolha tá aqui atrás. Tá, ok. Consegui passar, tudo bem. Ai, não me deu o suficiente pra recuperar um pouco de vida. Putz. Momentos tensos, momentos tensos. Aqui. Aí, foi. Boa. Agora posso esperar em paz. Ai! Talvez não tanto. Eu prometi fazer live desse jogo na terça, mas terça e quarta não rolou. Ah. Então você vai jogar Flynn também. Tô com o GIF dele pra divulgar essa mapa. Só a aba salva ali, né? Nossa, eu tô sem vida de novo. Eu acho que é o seguinte. Vou aproveitar que a minha barra tá cheia. Nossa, pera, calma. Aí, foi. Não, é um jogo japonês de PS1 de robô gigante. Qual? Jogo japonês de robô gigante? Tô curioso agora. Bem, vamos deixar o suspense, né? Pronto, voltei, perdão. Olá, Nath. Olá. Nossa, eu posso me curar, graças a Deus. Pera aí. Tá aqui falando com a Plat sobre a próxima live dela. Ela vai jogar um jogo de PS1 de robô gigante. Nice. Qual é o nome do jogo? Ela não falou ainda. Que é surpresa. Ela tava divulgando o jogo em uma guia aberta, mas eu não consigo fazer live ainda a respeito. Fica aí. É o jogo da Plat de PS1 que não vai. É, e o jogo do mês de outubro que eu vou jogar. Duas surpresas. Nice. Por que abriu aqui? Posso spoiler. Ah, você que sabe, Plat. Você que sabe, deixa pra você. Você sabe, sim. Deixa seu julgamento. Se você não quiser spoiler, também não tem problema. Não estamos pressionando você. Ah, eu não consigo mais voltar. Remote. Muito obrigado pelo follow, Léo Suas. Seja bem-vindo. Boa noite, boa noite. Ah, que legal. É um puzzle. Não, o que a Plat falou. É meio chama que Remote nem... Control Dandy. Remote Control Dandy. É só você encontrar robôs gigantes do ângulo da rua. Que legal. Maior meio que nem Bayonetta 3. Ok, isso parece muito legal, na real. Fica aí, então, gente. Quem quiser, puder, siga com a Plat aí. O canal tá. O link tá aí mais em cima, mas eu posso dar um SO de novo, não tem problema nenhum. Que ela, assim que possível, ela conseguir fazer a sua live de robôs gigantes. Pode seguir ela no Twitter também. As gatas se amarram. Nossa, robôs gigantes. Ok, mas como é que eu libero aquela porta lá embaixo, na direita? Bem, vamos seguir por aqui. É isso. Au! Ok. Yeah.
Eu vou relembrar, aproveitar e relembrar. Sexta-feira tem um live de aniversário. É. Tá prometendo. O conteúdo da live vai ser basicamente party games. Vou perder amizades em meio de aniversário, porque a gente vai causar discórdia em todo mundo. Mas. Oh, tem um caminho lá pra esquerda. Mas a ideia é se divertir e dar uma relaxada também. Nossa, olha quanto cristal. Então, sexta-feira, mais ou menos das 8h30, vou ter live de aniversário. E na semana eu vou divulgar também o calendário de lives do mês. Olha, tem um caminho aqui que eu posso entrar, mas eu acho que se eu entrar por aqui, eu vou acabar perdendo... Eu acho que é mais fácil voltar tudo. Eu vou acabar perdendo progresso. Então deixa eu avançar aqui. Nossa senhora, eu tô ficando sem ar, socorro. Respira. Foi. Ah lá, abri a porta com a chave secreta. Nice. Nossa, e pra descer aquilo lá tudo? Bom. Deixa eu já garantir aqui o dinheirinho. Bodes pra baixo. Ó, peguei. Sobe, pelo amor de Deus. Ah! Foi, tá tudo bem. Ok. Ah, não vou mentir não, fases com água sempre me deixam muito nervoso, sempre muito apreensivo. Qualquer Sim. jogo assim que tem água, assim, eu já fico meio, meu Deus, socorro. A única fase legal de água é hidrostite. Uhum. E olha lá também, né? Não, eu gosto, sei lá. Não, tudo bem. Eu também gosto. Mas eu digo assim, é difícil encontrar outras fases de água legais. Ah, sim. Fases de gelo são mais legais que fases de água. Sim. Quando elas escorregam muito, não são tão legais. O que, que é isso? É um colchão gigante? Olha! Isso. Uma espécie... Patrocínio Ortobon. Olha, um Zoro! Né? É um Zora. You have been... É igualzinho! É igualzinho o Sidon, vai se fuder! Ele sai amarelo, né? Só o Sidon com contra o Shift 1. Sim, é o Sidon! Pegaram o Sidon contra o Shift 1. Eu gostei também. Sorry, I'm Remy, leader of the Neptune Guard. Neptune Guard. You dropped in at very bad time. Ixi, meu Deus. Deu ruim. De repente, quests. They can be a little rude otherwise. Se não falar que foi com Remy, foi com dó, né? Foi boa. Agora é sério. Não foi. Foi ótimo. Eu nem me esforcei. Achei ótimo. Esse é o Emba. Tá, o que, que você precisa? Our king has been taken hostage and is now being guarded. Party! Ai! O Tony mandou esse party pra parar com as piadas, tenho certeza. De Aquarius Palace. Ah, mais uma vez o Scourge tomou contra a ilha. Lembrando que o Scourge é uma outra dimensão, só que quando ele abre o portal ele contamina tudo. Terrível. Horroroso. Ai, que lindinha! O nome dela é Descha. Ou Descha. Your future. Descha. Meu Deus, ai, ela que faz... que bonitinha que ela é! Nossa, ela faz fortune telling. Ok. Ela mistura... Nossa, esse aqui é roxo. Olha, o Lungris. Lungris. Todos eles conheceram meu pai, aparentemente. Quando você faz o chá, mas não gostou, fica como? Não. Quando você faz o chá, mas não gostou de como ficou. O deschá. Ah... Foi uma boa tentativa. Eu gostei muito do Lungris. Eu acho que na verdade seria tipo quando você faz um chá, mas daí você cancela ele. Então ele não é mais um chá. Deschá. Ou seria um ex-chá? Meu Deus. Pare! O Tônio continua mandando eu parar. Poxa, Tônio.
Tá tão legal essas piadas. Você deve ter adorado as piadas. Fala sério. Chá de barra estourada. É o chá de barra estourada. Isso. Tá. Meu Deus, mas tem muitos NPCs. Olha, o Lomai, ele é azul. Eu gostei muito do design da roxinha. Bonitinho, né? É ela, legal porque... Ela mexe as coisinhas, ó. As guelras, isso, boa. Sei lá. É, eu acho legal que todos eles, apesar de eles terem o mesmo corpo, eles têm suas características. Então, por exemplo, o roxinho tem algumas coisas verdinhas no braço. Esse aqui já tem... Eu acho que o roxinho é uma menina. Por isso. Pode ser. Tipo, ela tem peitinho, tá vendo? Achei que todos tinham. Não, o azul, ele é mais... Queixa. É mais um peitoral, ó, uns pecs, tá vendo? É verdade, esse aqui também tem, ó. Verde tem uns pecs também. Tá, então peraí, deixa eu ver uma coisa. Porque eu acho que a primeira pessoa... Peixes mamíferos. Ó, esse aqui... Ah, esse aqui também tem peitoral. Também ó, tem e é diferente peitoral. Também, ó. Mas... Os sim, detalhes... ele é bem diferente. Desculpe. Saúde. Rinite terrível. Esse é o maior problema. Eu amo a primavera. Pra mim ela é uma das suas favoritas. At all, assim. Mas tem um problema. Rinite. Você tem alergia? Tenho, muita. Olha, essa aqui eu também acho que é fêmea. Não. Tem cílios. Talvez eles não sejam peixes. Talvez eles sejam mamíferos aquáticos. Talvez. Eu vi uma fanart uma vez que a peixe tinha seios porque ela guardava os ovos lá. Nossa, que específico. Achei inteligente, uma maneira curiosa de resolver o problema dos peitos. Eu, quando eu vou desenhar Dragonborn pra D&D e vou fazer mulher, eu não desenho peitos, porque são dragões. Sim, faz sentido. Ou a dragoa do Shrek não tem peitos, por exemplo. A dragoa do Shrek. Aquarius Palace holds a strong connection with the Crimson Sanctuary. So that's why they... This vault must remain a secret. Oops. Oops, I did it again. Tá, então. Os Neptune have been living under the island for centuries. Ah, então é por isso que eu conheço meu pai, porque estão aí faz muito tempo. Ok. Tudo bem. Tá, aqui eu não consigo passar. As casas são bem bonitas, eu gostei do design das casas, olha. Eu gostei. Eu gostei também, achei bem legal. Achei bonitinho. The king has been taken hostage, it's all my fault. I never forgive my... Oh. To punish me, I suppose. Nossa, eu adorei esse NPC, ele é o melhor de todos. É isso, eu tenho um NPC favorito. Ele fica falando com essas letras tremendo, que pra mim parece que a pessoa tá tentando falar de forma spoopy. I was on guard and I swear I looked away for only a second and he just vanished. How can someone that big grand disappear? Big! I blinked and poof! Poof! É tipo que nem eu me transformo, né? Tipo. Sim. Eu pisco e aí de repente eu. Ai! Poof! I was blinded by a green flash and as my sight came back, all that was left was king nobody. King nobody, nobody wanna see us together. But it don't matter, girl, I got you. Isso. Tá boa a seleção de músicas hoje. Depois toca Raça Negra? É verdade. Tá, vamos descer lá então. Então aparentemente o rei desse lugar fugiu. Quer dizer, fugiu não, foi sequestrado. Pelo portal verde lá, louco. Eu tenho um plano. Crystal Grotto. Lá vai. Aí não consegue sair porque tem Scorch Magic. Começou. Tem um sangue carmesim ou sangue escarlate. Não vai ser um problema. Entendi. Então vamos resgatar o rei. Essa é a nossa missão atual. Resgatar o rei e conseguir outra energia de um espírito guardião para... Inclusive...
Ah, não, as cards have been nearby. Abriu algum portal em algum lugar e agora eu vou ter que. Nossa, olha onde é que é. Todos os outros lugares eles ficam bloqueados pra eu ir, porque todo mundo entrou em lockdown, basicamente. E agora, essa fase ela vai ter a versão mais difícil, porque eu estou na versão do outra dimensão dessa fase. Olha que lugar horrível. Ai. Ah, você voltou pra aí? Sim, porque ela tá contaminada. Ai. Eu tenho que voltar pra poder tirar o vírus, digamos assim, do Discord. E a. Nossa senhora. E as fases são meio stealth. É a versão mais difícil da fase, basicamente, né? E eu vou só rolando aqui. Porque da última vez eu passei mal, hein? Nossa senhora, como eu passei mal. Ai. Aí eu pedi também, né? Ó, stealth. Ah, eu caí de novo. Eu sou burro. Pera, calma, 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 calma. Aí foi. Opa, se esconde, se esconde. Live do jogo da pirâmide do Coragem Flash do site do Catena Tio. Não, Matheus. Por favor. Ai, eu errei. Spotted. Em flash do site do CE. Não, tem que ser tudo bem 10. Nossa, eu perdi muita vida. Você apanhou muito nessa luta aí. É, não vale a pena, por isso que eu tô correndo no stealth, mas. Pera. Mas aí você tem que ficar em stealth, meu rapaz. É, mais ou menos, né? Quando eu tô tentando pegar esse negócio aqui. Ah. Isso aqui aumenta minha barra e minha chance de me curar. Ah, o outro foi embora lá, tchau! Nossa, olha isso aqui. Tá, essa escada só vai descer quando eu derrotar o inimigo daqui. Ah, que bom! Ah, que bom! São vários! Meu Deus! Nossa, ele morreu sozinho! Quê? Pera, ele morreu sozinho? Alguém clipa isso pra mim, por favor? O que aconteceu aqui? What? Ele se jogou no buraco? Meu Deus, ele se jogou no buraco. Olha. Acontece. Ok. Eu achei que ia apanhar, que ia passar mal, mas... Infelizmente ele não quis lutar. Aparentemente ele não tava num bom dia. Ele esqueceu de frear. Morreu. Tá. Agora que ele esqueceu de frear. É, tipo, sei lá. Ah, aqui tem uma batalha. Tá. Inclusive, eu descobri uma coisa muito interessante. É. Ó, a espada não dá dano nesses coisas, porque a espada não consegue quebrar a pedra, então. Ah! Talvez aquele inimigo roxo. Inimigo que você estava tentando bater seja assim também. É, então. Eu acredito que sim, porque olha só isso aqui, por favor. Au! Ai! Boa! Não precisa ter me curado. Eu precisava. Eita! Não sei se é essa coisa aqui dá choque, mas eu não quero descobrir também da forma. Ah, eu errei o botão. Ok, vamos só fazer mais essa fase e eu vou encerrar a live. Gente, já tá tarde. Sim. Que? É, ele vai te dar um poder novo! Ele sempre faz isso! Sim! Meu Deus! É um poder de eletricidade agora! Pera! Oh, é o Santa Bode raio! Que legal! Que isso? NPC? Kira! Oh, hi there!
I'm just down here picking guests with for my family. That's not what I wouldn't do for them. Especially now that I'm expecting another child. Meu Deus, ela tá grávida. Ah, tem uma barriguinha, olha. Grávida. Que bonitinha. This pet seems to thrive in most nutrient kinds of meats. It does, however, attract the silly food wasps. But not for those. Por que até a cara é meio estranha? I noticed that we recently acquired some electric kind of magic. I reckon that will come in very handy since both cloaks don't stand a chance against real electricity. Oh, então eu acho. Ok. Yeah. Aparentemente isso aqui vai ser útil pra algum tipo de inimigo. Ah! Os mosquitos elétricos. Provavelmente se eu atacar ele com uma. Au! É, eu tô em choque. Mas tá tudo bem. Eu não preciso de misturar, na verdade. Ah, agora é perder. Agora é. Ui! Ele fica amarelo quando eu tô. Inclusive, olha como minha roupa fica corregando amarelo. Sim, muito legal! Adorei. Muito legal. Nossa, que legal! O ataque ele se multiplica. Adorei, adorei. Melhor poder. Amarelo é a cor mais forte. Tá, temos um negócio aqui pra jogar a bomba. E dessa vez, se Deus quiser, não vou jogar na minha cara. Aí, Deus quiser. Tá, e ele tem um caminho chocante. Será que eu poder fazer alguma diferença? Não. Au! Ah, ok. É mais um daqui. Ah, olha, ele toma chumzinho quando ele tá. Ah, ele recupera a vida, nossa, nem ferrando. Quer saber? Eu vou matar esse aqui que fica atacando coisa. Vai ver coisa. Mais fácil. Ai! Eu queria tanto um contador de ai, Ratar. Eu esqueci! Tá, matei. Vou fazer um contador de ai assim que possível. Yes. Eu tenho que botar na minha agenda. Na verdade, não na minha agenda, tem que ser lembrado. Assim como eu tô devendo também podia arrumar o servidor do Discord pro Matheus. Ele pediu pra arrumar os alertas. Tá tudo bem. De repente aqui um complente. É verdade, né? Nossa. O bom é que esses inimigos eles ficam tontos bem rápido. O Stagger. Na verdade, eu acho que um machado da Stagger é melhor. É, provável. Provavelmente, né? Ai, eu tomei. Ah, tá. Ok, gostei. Ah, não. Não é mais daqueles lugares. Eu tô sem vida. Nossa, eu só morri. Ai, doeu. Doeu. Ai.
Tá, vamos tentar de novo. Vamos tentar. Eu quero passar essa fase. Ah, eu não consegui, pelo menos. Tá. Vambora. Toma, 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 morreu. Aqui, assim. Tchau. Eu vou até lá aqui, que é mais fácil. Isso é muito legal, inclusive. Eu gostaria de dizer que essa é uma das coisas mais legais de fazer. Nossa, chemical plant total essa fase. Tem um caminho aqui por baixo. Eu acho que esse é o caminho. A necessidade dele. Tá. Pode ser muito tempo. Ali. Ai. Ai. Foi. Matei. Desgraça. Opa, nossa, me empolguei ali e saiu voando pro outro lado. Gosto muito da animação dele andando nas cordinhas. Acho muito bonitinho. Opa. Nossa, au. Será que não abre lá embaixo também? Não. Ou será que abre lá aqui embaixo? Desculpe. Ai. Beleza, vamos lá. Live de Lego Indiana Jones. Meu Deus, o Matheus tem cada ideia. Ô, oh, os jogos de Lego são da hora, pô. Pior que são. Pior que são. Por incrível que pareça. Meu Deus, tô tomando todas. Nossa, tem um Goblin ladrão aqui. Ah, é mais fácil. Nossa, ok, gostei. Ele foge de mim. Não. Vamos ver aqui. Você zoa, mas Marvel 2 é super atual com os planos. Não, pera. O Lego Marvel 2 é super atual com os planos da Marvel no sistema. Pois é, mas aí não precisa ir muito longe. Tem os Lego. Tem aqueles Lego Harry Potter também, que são bem fiéis. Tem os Lego Star Wars, tem até agora a saga Skywalker toda, tipo... Cara, o Lego Harry Potter é muito da hora. O Lego Batman também é muito legal. Grand Chase está morto, Matheus. Não adianta. Está morto. Tens o que é preciso. Meu Grand Chase está morto. Tens o que é preciso. Au! Nossa, tá lá longe. Pode errar. Isso aqui não venha. Au! Ai! Ah, eu errei o tempo. Ai. Ah.
O Lego Batman 2 tem um momento muito foda que eu sempre lembro. É. Quando você libera o Superman e sai voando e toca a música do John Williams, correu uma lágrima. Uma lámigra. Uma lámigra. Larta Guixa. Larta Guixa. Paraguaio. Paraguaio. Eu tenho que mostrar esse vídeo pra você. Sim. Ah, essa abre a porta lá atrás. Nossa, era o backtracking. Tá como? Torando. Aí, eu vou morrer. Bom, vamos buscar, né? Já tô aqui pra nada mesmo. Já vai ser uma fase a menos pra eu fazer no pós-game, né? Tchau. Eu vi umas piadas hoje da CPI, ele veio aqui pra vender a mãe. Veio pra quê? Veio da van. Veio da van. Ai, que ódio. Que ódio dessa piada, Paty. Foi muito bom. Ah. Vou até ir embora depois. Ele veio vender a mãe. Veio o quê? Veio da van. Ai, eu gostei muito dos memes que envolviam, tipo, o pessoal colocando, sei lá, abertura de Evangelion no chroma key da roupa dele. Quer dizer, fazendo a roupa dele de chroma key. Botaram a luta do Gaara contra o Rock Lee, que eu achei da hora. Meu Deus, eu perdi isso. O DFL me mandou, peraí. Meu Deus, eu perdi isso, nem ferrando. Ui. Eu te mando, o DFL me mandou. Ai, eu tomei. Ainda bem que eu peguei só 5%, eu acho que se eu tivesse chegado no raid, acho que teria feito demais. Ó, pra quem quiser ver a luta do Gaara contra o pequenino chroma key do velho. Eu gostei da abertura de Evangelion e tinha mais um outro que eu gostei muito, que acho que foi a do... Ah, a abertura de Fullmetal Alchemist Brotherhood. Foi excelente. Que raiva. Excelente. Nossa, imagina, Bug botar uma live nele. Tá uma live no meio da... Do chroma key do Beira. Verei já. Au! Nossa, tem enguias agora embaixo d'água aqui. Gostoso! Olha, nossa, adoro demais marinhos. Adoro demais marinhos. Caetano Veloso. Teste aqui rapidinho. Ah, eu já matei o bicho. Eu ia fazer um outro teste, mas... Eu ia testar se é confirmado que o machado ele dá cega mais rápido. Ai, eu morri. Morre não. Nossa, eu morri na... É verdade! Eu esqueci desse detalhe, eu morri na água. Ah, eu tô com o elemento errado, por isso que eu tô falhando. Tudo bem, tudo bem. Ah, ah, ah. Ah. Calma, calma, respira. Ok, vamos lá. Vai. Ok. Ah, foi. Nada que um roll básico não resolva, né, gente? Aí, mais uma cura. Já. Que cenário bonito, né? Eu deveria mais usar do meu Kingston Power, na real. Tipo, agora. Pronto, chega. Ah, então realmente, olha.
A espada ela é um pouco mais rápida, assim, mas ela dá menos stack. Ah, eu morri. O machado parece mais legal. É que ele é um pouquinho mais pesado, mas. Ih, é mais... o ataque caiu. Caí. Acontece. Ai. Cara, só que tá ficando muito difícil. Jogos ficam difíceis conforme você passa ele, tá? Nossa. Ó, esse inimigo aqui. Ah, eu quebrei a. Gente, a já é quase meia-noite. Sim. Ai. Eu quero só passar essa fase e a gente pode encerrar. Da tarde. Au. Se eu não morrer até lá, vai dar tudo certo depois da Copa. Nossa, que sacanagem. Ah, boa sorte. Nossa senhora! Poxa vida, momento que sacanagem essa fase! Nossa, olha aí! Esse... Nossa, esse Flappy Bird aí! Sim! E esse Flappy Bird aqui? Ah, ai, por favor, obrigado! Nossa, eu também! Sai daqui! Sai daqui! Pronto, tudo bem agora! Vamos lá, vamos lá! Cheguei ao fim da fase! Chegou! Nossa, isso foi difícil. Ah, essa é a minha mãe, então. Essa é a da minha mãe. Momentos de tensão rolando em plena live. Bom, chegamos então à próxima fase, será o Palácio de Aquarius. Provavelmente vai ser onde eu vou salvar o rei do... O rei de Araraquara? Não! Isso! O rei de Araraquara. O rei de São Carlos. Nath? Oi? Ah, tá. Você sumiu. Eu não sumi, eu dei uma... Eu brisei aqui. O cérebro desligou, é isso. Uhum. Tá. Eu fiz tarana. Então, quarta que vem, vamos continuar o jogo e vamos então salvar o rei da capital de Neptune, né, que parece que é um sapo grande. Sim. E aí a gente vê o que também pode acontecer, porque ainda faltam pelo menos 3 espíritos pra eu poder salvar o meu cachorrinho. Minha cachorrinha aqui, ela precisa de mais 3 espíritos. Então, vai demorar um pouquinho até eu conseguir... Ó. Olha, dinheiro. Já posso comprar skills. Liberar ela. Mas eu tô ansioso, porque eu quero que ela volte com os poderes dela. Vai conseguir andar com ela. Nossa, tem tantas opções agora que eu posso pegar. Oh, uma bola raio. Nossa, que legal. Eu vou comprar essa aqui. Nossa, que... Putz. E agora? Qual o caminho que eu sigo? O caminho do dano? Caminho das pedras. Das vacas. Tá, vamos dar um desse, vai. Olha, mais dano pra arma. Legal. Vou pegar minha também chance de crítico e é isso aí. Pronto, dano é o verdadeiro... Sei lá. Entendi. É isso. O ataque é a melhor defesa. É isso. Então é isso. Deixa eu fechar o jogo aqui. Ah, ele salvou meu progresso. Eu posso. Gente, essa abertura é muito linda. Olha isso, pelo amor de Deus. Sim, bonito demais, credo. É tudo muito charmoso. E o design dele é tão simples, né? Ele é tão bonito. É, eu adoro o design do Flynn, mas ele é um personagem super simples e eu amo ele, é incrível. Eu, desde a primeira vez que eu vi esse jogo, eu hypei muito. E eu lembro de ter, sei lá, gritado em todos os grupos. Gente, olha isso! Ah! Porque é um jogo lindo. Sim. É lindo. Deixa eu trocar de tela aqui. Pronto, voltei. Deixa eu... Ai, voltar a ser Marta. E deixa também eu botar uma música de fundo. Vou trocar aqui, peraí. Aê, boa. Gente, foi muito legal. Eu adoro esse jogo. E é muito legal jogar esse jogo com vocês. Então, tá sendo muito divertido, eu tô gostando muito. Espero que vocês estejam gostando também, né? Depois eu vou publicar esse VOD, a VOD dessa live aqui, pra poder também... quem quiser, quem chegou depois, poder acompanhar e tudo mais, né? Poder ficar em dia com o jogo. Mas quarta-feira, então, que vem, nós continuamos com
esse jogo. Continuamos com o Flynn. Vamos então fazer essa aventura. Deixa eu baixar um pouquinho mais o nome da música. Pronto. Sexta-feira agora, live de aniversário. Debut de surpresa. Vamos ter várias coisas pra contar lá pra se divertir. 8h30, lembrando sempre do horário. Também, na semana que vem eu já vou postar um novo cronograma com algumas novidades, jogos especiais do mês, né? Já que estamos chegando no mês de outubro, nada mais justo que jogar alguns jogos de Halloween. E se você quer sugerir algum jogo, tem um formulário aqui embaixo nos links, tá? Você pode sugerir, preencher um formulário rapidinho ali no Google Forms. Quem quiser também pode me seguir no canal do YouTube pra curtir, pra ver as vozes anteriores, né? Ou se quiser seguir o canal também, fica à vontade. De resto, né? Vamos fazer agora os agradecimentos do dia. É importante sempre reconhecer o apoio de todos vocês. Eu acho que, além de eu agradecer na hora, eu acho que é importante eu reconhecer do começo ao fim, porque é isso que acaba movimentando, é isso que acaba nos deixando com mais vontade de seguir em frente, de continuar streamando pra vocês, trazendo conteúdo. Então, vamos lá. Tônio, muito obrigado pelos seus 300 bits gastos em sonzinhos. Espero que tenha se divertido. Milroy Bay com 01, aliás, Milroy Bay com 01 e Rafael DFL, muito obrigado pelos subs de Prime. Aliás, o do DFL não foi de Prime, foi um sub normal. Muito obrigado, igual, porque já é o segundo mês dele. Duduca Play, obrigado pelo follow. O Ninho pediu o som do Metal Gear, né? Tem que anotar isso em algum lugar. Deixa eu ver aqui. Pera aí. Deixa eu anotar aqui o somzinho do Metal Gear. Porque senão eu vou esquecer. Pra botar no meu... Pra botar depois. Metal Gear som. Inclusive, o Ninho também. Muito obrigado pelos beats de hoje. Não só pelos sons, mas pelos beats doados normalmente. Tuero, Tuerônio, muito obrigado pelo sub do Prime. Overloader, muito obrigado novamente pela raid. Foi muito legal, espero que o teu pessoal tenha gostado muito. E Breno MGT, Rob Slater, Shell 1982, João Grams, Bolsa de Cocô, Xinji Mikomi, James E1 e Léo Soares, muito obrigado pelos follows. Sejam muito bem-vindos à live, viu? É isso, nossa, a live hoje rendeu. Nath, muito obrigado pela companhia. De nada. Plat, você também, muito obrigado pela ajuda. Eu sei que você tem feito seus trâmites daqui e dali. Então, muito obrigado de coração. Sabe que se o que precisar, eu tô aqui também. Estamos juntos nessa. E vai ter vingança. Eu vou também fazer meus vira e mexe. Deixa pra mim. Vai ter volta. Mas mesmo assim, muito obrigado. E o pessoal também que apareceu na live pra conversar, muito obrigado também. Pra você que tá assistindo esse VOD diretamente pelo canal do YouTube, muito obrigado também por ter assistido. Espero que você também tenha se divertido. E obrigado pela paciência, por ter chegado até aqui. E é isso, gente. Nos vemos então sexta-feira. Eu vou ficando por aqui. A Nath também. Já está tarde, é hora de todo mundo dormir. Apesar que eu vou ver o vídeo da... Apesar que eu vou ver a live da Tokyo Game Show, porque hoje tem... Boa sorte. SNK e The King of Fighters, né? Então eu tô ansioso pra uma hora. Mas, de live, vamos encerrando aqui. Nos vemos na próxima. E... Tchau. Até mais. Tchau, bye. Tchau, tchau. Tchau, bye.